estamos aí quase. Seja bem-vindo à transmissão do Porto Canal, Vila Caís e São Lourenço do Douro na final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Grande espetáculo de futebol que vai poder acompanhar aqui em exclusivo no Porto Canal. Duas equipas que querem levar a taça e nós vamos acompanhar tudo de perto aqui no Porto Canal. Jogo de emoções fortes e levamos até si a festa do futebol. Jogo que vai ser jogado aqui em Felgueiras, no estádio Doutor Machado de Matos. Este vai ser o último jogo da temporada para estas duas equipas, depois de dois belos trajetos. São Lourenço do Douro com um trajeto mais positivo, até porque venceu a divisão de honra, mas aqui o Vila Caís também a tentar levar um título esta temporada, e nós vamos levar até si as emoções da taça da Associação de Futebol do Porto. E vamos começar por mostrar a equipa do Vila Caís, grande ambiente aqui em Felgueiras, e um Vila Caís que vai jogar com Jota na baliza, depois Carlos Silva, Paulo Bessa, Hino, Leo, Dani, Frazão, Caco, Rui Cunha, Lula e Zidane. É este o 11 escolhido por José Oliveira, ele que é o técnico do Vila Caís. Do lado do São Lourenço do Douro temos Saná, Alex, Anderson, Roteu, Cláudio, Edu, Pepe, Juca, Mário, Pisco e Oliveira. O 11 escolhido por Pedro Monteiro, que é o técnico do São Lourenço do Douro. Na imagem estamos a ver a festa dos adeptos verdes e brancos do São Lourenço do Douro. Amarelos e pretos são os adeptos do Vila Caís. É um jogo que vai ser arbitrado por Fábio Silva, também por João Martins. Filipe Fernandes são os árbitros auxiliares e a quarta árbitra é Bebiana Soares. Quase a darmos aqui o pontapé de saída desta final. Antes disso, vamos falar com o Sérgio Velhote, que hoje é o repórter de pista desta final. Sérgio, dia perfeito para assistirmos a esta final da Taça da Associação de Futebol do Porto em Felgueiras, dia de sol, e está tudo pronto para assistirmos aqui a um belo espetáculo. Tudo pronto, Miguel. Muito boa tarde, já com a bola a rolar no relvado do estádio do Felgueiras para esta final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Sempre um objetivo especial para as equipas que não competem no panorama nacional, mas que querem voltar a erguer mais um troféu esta temporada. Falando, por exemplo, do São Lourenço, que venceu a divisão de elite e procura aqui somar uma dobradinha. Já a formação do Vila Caís, ou Vila Caís, como quiserem, não conseguiu estar na luta pela subida, teve que lutar para ficar na divisão de elite, ou seja, duas equipas que talvez estejam equilibradas no que toca ao talento dentro do campo. Atenção à formação do Vila Caís, mas escapa o perigo. Dar destaque para as 127 equipas que marcaram presença neste troféu. Agora estão apenas duas nestes 90 minutos para tentar levantar o troféu no final. E atenção que há uma falta perigosa à entrada da área do São Lourenço do Douro. E para comentar este jogo temos a companhia do Hugo Machado, vai ser o comentador desta final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Bem-vindo à transmissão, Hugo. Que espetáculo estás à espera hoje? Boa tarde, Miguel. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a todos os que nos acompanham lá em casa. Aquilo que espero é um jogo espetacular, ou seja, depois de uma época longa, uma tarde com bastante sol aqui em Felgueiras, com todas as condições para podermos ter aqui uma bela partida, e um momento único para estes jogadores, um momento de visibilidade positiva. Muitos deles vão ter um jogo televisionado pela única vez na vida. Olha, atenção a este livro, Léo remata, defende, grande defesa, atenção à recarga, dupla defesa espetacular. Agora o guarda-redes do São Lourenço, Saná, a brilhar com o número 99 nas costas, e é número de craque. Número de craque e defesas de craque. Grandes intervenções de Saná a negar o primeiro golo aqui no estádio de Felgueiras. Enquanto o Hugo estava a comentar, não está propriamente a dar muito tempo este jogo para respirar. Outra vez Saná a evitar, teve que se esticar. Minutos intensos para o guarda-redes do São Lourenço do Douro. E vamos ver se o Hugo consegue acabar o seu primeiro comentário. Como dizia, um momento de
que pode ser de visibilidade positiva para todos estes jogadores. Há muita qualidade nestas divisões e um momento de oportunidade para que estes jogadores se possam mostrar ao mundo de futebol e, quem sabe, almejar a outros palcos. Mas duas equipas com bastante qualidade. O Vila Caís acaba por acabar num momento positivo, conseguindo a manutenção na divisão da elite. Na primeira fase acabou por, na Série 4, ficar em sétimo lugar, mas depois no play-off de manutenção conseguiu um agregado de 5-2 contra o Lixa e, portanto, conseguiu a manutenção na divisão da elite e, portanto, vem de uma fase positiva. Já o São Lourenço do Douro, que vem da Marque de Canaveses, esteve na Série 2, mas da divisão de honra, onde e tem números. Este cruzamento pode sair o remate! Mais uma grande defesa! Agora é Jota a brilhar na baliza. Sérgio Valhote, atenção a estes primeiros minutos com os guarda-redes a dizerem presente. A prometerem espetáculo os dois guarda-redes e também os dois ataques das equipas. Desta vez foi Pisco a aparecer em boa posição para finalizar. Acredito que o ressalto no relvado acabou por trair o momento do remate do camisola 7 e permitiu esta defesa de Jota. Primeiro pontapé de canto deste lado do campo. Mais uma excelente defesa e não deixam o Machado acabar o seu primeiro comentário. Vamos ver este pontapé de canto. Tira de cabeça o Vila Caís com o São Lourenço do Douro a ter a sua primeira oportunidade de gol e continua aqui em zona de cruzamento. A bola acabou por bater ali num jogador do Vila Caís e assim o São Lourenço vai organizar. Está difícil para comentar o... Está eletrizante o jogo, mas isto é bom. Está um jogo positivo, vivo, duas equipas a querer ganhar. Duas equipas a meter muita gente no processo ofensivo, a tirar partido também das bolas paradas que conseguem, mas como dizia, o São Lourenço do Douro, tal como o Vila Caís, também vem de um momento positivo. Em vez de estar na equipa elite, na divisão elite, estava na divisão de honra, onde foi campeão, e pode também aqui lutar por uma dobradinha. Estava na Série 2, ficou o primeiro classificado em 30 jogos, conseguiu 26 vitórias e 70 golos marcados. No apuramento de campeão, juntamente com os Dragões Sandinenses, o Roriz e o Arcozelo, ficou também em primeiro lugar, com 5 vitórias e apenas um empate em 6 jogos e 17 golos marcados. São duas equipas muito fortes que chegam a esta final depois nas Olha, atenção, este carrinho pode surgir o primeiro golo! Vai ser, não vai? Que corte! Corte impressionante do São Lourenço do Douro. Era Zidane, que tinha tudo para fazer o primeiro, mas não consegue, para desespero do próprio, mãos na cabeça. O camisola 31, Zidane, não conseguiu colocar a bola dentro da baliza. Grande recuperação da defensiva do São Lourenço, que depois de um erro viu um dos defesas atacar a bola com tudo e negar o golo ao avançado do Vila Caís. Ainda assim, esta equipa com 3 oportunidades de golo nos primeiros 5 minutos. Estava a tentar perceber quem tinha sido o jogador a fazer o corte. É um grande corte, um corte providencial, que evita aqui o 1-0. A abrir um marcador, parecia ser lance de golo iminente. Parecia, mas mérito total para o defesa do São Lourenço do Douro. Antecipar a entrada da bola na baliza, muito Cláudio, rápido. Camisola 2, Cláudio, que grande corte do Cláudio. A fazer essa cobertura ao seu guarda-redes e mais Olha, uma vez... Olha, atenção novamente, Zidane pode fazer o chapéu! Sai ao lado, tentativa de chapéu de Zidane. A bola não sai longe da baliza de Sana. É uma certeza para esta partida que as duas equipas vêm preparadas para vencer este encontro. A formação do Vila Caís já teve 4 oportunidades. O São Lourenço do Douro também com uma bela chance de golo nestes primeiros instantes do jogo. Promete muitas razões de festa para os adeptos esta partida. É, e não há tempo para comentar. Só destacar... Ainda bem. Jogo espetacular, minutos espetaculares estes primeiros. Estas duas equipas são equipas que têm números a nível do processo ofensivo muito interessantes. Vêm, por exemplo, das meias finais em que o São Lourenço do Douro, num agregado de 2 jogos, dá 6-0 ao Irmes Inde e o Vila Caís 5-3 ao Marco. E vê-se que são equipas que têm o seu processo ofensivo muito bem trabalhado, envolvem muitos homens neste momento. E acho que já o disseste, o São Lourenço sofre apenas um golo neste trajeto da taça, é isso? Sim, 12 golos marcados, apenas um sofrido, e não só isso. Como falei no início, é uma equipa que vem da divisão de honra e eliminou 5 equipas da elite e apenas uma da honra neste trajeto até à final.
O Vila Caís neste momento apresenta-se num 4-4-2, mas que envolve também muito os seus alas e, portanto, mete quase 4 homens no processo ofensivo. E, por outro lado, o São Lourenço está aqui num 4-1-4-1, que muitas das vezes se transforma num 4-3-3, mas que também mete muita gente no seu processo ofensivo. Há algum espaço entre linhas nas duas equipas que vai permitindo estas transições rápidas das duas equipas e, portanto, futebol espetáculo nesta tarde de futebol. Atenção ao Vila Caís, mais um corte de Cláudio. Está a ser importante na defesa do São Lourenço nestes primeiros minutos. É muito inteligente aqui nas coberturas defensivas aos seus colegas. Já há pouco foi ao guarda-redes, agora ao lateral. Atenção ao Vila Caís, está dentro da área. Esta bola já saiu. Já não vale. Vai ser pontapé de baliza para Sana. Como deve ser perceptível nas imagens, muitos adeptos das duas equipas a marcarem presença na bancada aqui do estádio do Felgueiras, a apoiarem a equipa rumo à possível última vitória desta temporada. Sai o São Lourenço. Atraso para Sana. É agora alguma acalmia. O São Lourenço tenta construir calmamente por trás, constrói a 3 com a participação do guarda-redes. O Vila Caís pressiona apenas com um elemento, mas a bola cai aqui na faixa e rapidamente a ganhar o duelo. E vejamos como esta equipa é vertical no seu processo, rapidamente procura a baliza, muito rápidos os homens da frente a aparecer. E é Mário que acaba por cortar esta bola. Não pensou duas vezes, mandou a bola para fora pela linha lateral. Vai ser lançamento para Carlos Silva, camisola 2 da equipa de Amarante. Aí está ele para lançar. Está ali um lançamento já dentro da área, mas sem grande sucesso, tira de qualquer maneira. É Miguel, e a mensa. Atenção ao São Lourenço, tem que tirar dali aquela bola. E é falta. Falta a favor do São Lourenço. É, dizia Miguel, as duas equipas vêm com a vontade de ganhar. Expõem-se muito em campo grande e depois, no momento da perda, acabam por estar um bocadinho expostas. Há muito espaço entre linhas e na reação à perda acaba por não ser muito boa. E isto faz com que haja muitas vezes estes momentos de transição. Mas um jogo aqui muito interessante. As duas equipas parecem ser bastante fortes nos duelos individuais também. Vejamos aqui mais um. Está Zidane novamente. Ele tem sido o homem em evidência no ataque do Vila Caís. Mais um também com o nome de craque. Um pouco mais franzino, mas tecnicamente parece-me ter aqui qualidades bastante interessantes. Foi azarado na finalização há pouco. Mas está a ser o homem em evidência no ataque. Bola longa. E vai à procura de Zidane, duelo aéreo. É ganho pelo São Lourenço. Vai mais atrás para o camisola 10. Era Dani. Acabou por deixar sair a bola. Lançamento para Rui Cunha. Vai arriscar um lançamento mais longo. Não foi para nenhum colega de equipa. Atenção ao São Lourenço. Combina bem no meio campo. É bem jogado. E há falta. Há falta. Marcada a Hino sobre Pisco. É, e era mais uma transição. Esta falta acaba por possibilitar ao Vila Caís organizar a sua equipa. É uma bola parada que parece-me que o São Lourenço vai tentar colocar a bola perto da baliza. Subiu apenas um dos defesas centrais da equipa do São Lourenço. Ainda assim, parece que vai sair para a área. É Alex a mandar a bola para a área, não consegue desviar ninguém, corta o Vila Caís. Ele procurava Mário, o número 19, uma complexão física bastante interessante, muito alto, forte nos duelos e era a referência para esta bola, o tal central que o Sérgio referenciava que subiu. Atenção ao Vila Caís, há protestos de uma possível falta, manda seguir a equipa de arbitragem, a bola nem chega a sair. Vai organizar. Bola para a área, atenção que há espaço dentro da área, a recepção não foi perfeita. Era Lula, tentou ali receber de peito. Tem
cortar agora de cabeça Paulo Bessa, ele que é o capitão desta equipa. Se me permitem, só nesta festa da Taça da Associação de Futebol do Porto, referenciar aqui algumas equipas que ficaram pelo caminho no trajeto destas duas equipas até à final. O Vila Caís acaba por eliminar o Marco, o Castelo da Maia, o Aves, um dos históricos do futebol português, e as duas equipas de Rio Tinto, tanto o Atlético como o Sport, e o São Lourenço do Douro eliminou o Irmesinde, o Candal, o São Pedro da Cova. Acabou por ter duas eliminatórias, entrou uma eliminatória mais cedo com o Vila Caís por estar na divisão de honra, eliminou o Vila e o Vilarinho nos penaltis também, e na terceira eliminatória eliminou o Arcozelo de Gaia. Portanto, são 127. Olha, pode sair o remate de Ressaca, golo! Que Saná bem esticou, mas não conseguiu chegar. É um remate que acabou por ser indefensável, e Frazão de fora da área, o camisola 15 do Vila Caís, a colocar a bola dentro da baliza do São Lourenço do Douro. E cá está, festa dos adeptos de Amarante a fazerem aqui as festas em Felgueiras. Para já começa o melhor. Atenção que ainda há muito jogo, mas é um grande golo, Sérgio Velhote, do Frazão, um remate que sai forte à entrada da área. Uma bola perdida que Frazão aproveita na perfeição, remate em vôlei que acabou por não dar qualquer hipótese a Sanã, que nestes minutos já mostrou a qualidade. O Vila Caís foi a equipa que mais atacou a baliza adversária, conseguiu várias oportunidades, acaba por concretizar primeiro, mas atenção que o São Lourenço do Douro não está aqui apenas para brincar, quer conquistar o título e vai à procura da reação. É destacar este gesto técnico excepcional por parte do jogador do Vila Caís, a pegar a bola de primeira sem cair no chão, e ela entrar direta na baliza. Vai ser um momento para gravar e mostrar a toda a família, a todos os amigos. Ainda bem que este jogo está a dar em direto no Porto Canal, vai poder guardar este vídeo com qualidade em HD para mostrar à família. Que grande golo do Frazão à entrada da área, a abrir o marcador aqui nesta final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Espetáculo que vai até si através do Porto Canal. E agora o São Lourenço tem que dar a resposta. E atenção que já há uma bola parada para os verdes e brancos. Sim, Oliveira acaba por sofrer uma falta que pode ser perigosa para a baliza do Vila Caís, com os dois centrais do São Lourenço agora a atacar um possível cruzamento. Mais um livre para o São Lourenço contra o Vila. Muita atenção da defensiva preta e amarela. Atenção, esta bola ao desvio, golo! Que resposta fenomenal do São Lourenço! Miguel, é uma resposta imediata, diz Sérgio. Acaba por ser um golo na própria baliza. Não foi qualquer jogador do São Lourenço a cabecear, mas sim um desvio da defensiva. Não sei se terá mesmo sido o capitão do Vila Caís, Paulo Bessa, que acaba por colocar a bola no fundo da própria baliza. Ainda assim, uma vantagem que durou muito pouco tempo. Tudo empatado novamente aqui em Felgueiras. Estamos aqui a rever o golo do São Lourenço. Tentar perceber quem é o último a tocar. Parece-me que é Paulo Bessa, o último a tocar na bola. Infelicidade para o capitão do Vila. E assim está feito o empate. Que resposta perfeita do São Lourenço. Hugo, que no lance a seguir consegue responder ao gol sofrido. É, temos espetáculo. E eu, pelos espaços que estão a ver, eu acho que não vai ficar por aqui. Vamos ter mais golos. Vamos ter festival até ao final. Um excelente jogo para quem nos acompanha. Muitas das vezes, como tal como falava, há muita qualidade nestas divisões. E portanto temos aqui uma tarde desportiva excepcional, quando quase todos os campeonatos já estão parados, num final de época que foi cansativo para ambas as equipas. Eu ia dizer que o Vila Caís já teve uma alteração de técnico nesta temporada, e segundo me foi perceptível pela entrevista dada pelo treinador José Oliveira ao site da Associação de Futebol do Porto,
só teve uma derrota nos últimos 17 jogos e, portanto, a dar aqui também uma resposta positiva. E o próprio São Lourenço do Douro também teve aqui uma fase memorável com 20 vitórias consecutivas e o seu treinador Pedro Monteiro falava do comprometimento, mesmo numa série de tantas vitórias, do comprometimento dos seus atletas. Temos aqui espetáculo e temos aqui qualidade para ver e rever. E muitos jogadores, tal como falava, com um momento único de visibilidade positiva para poderem ser observados por clubes de patamares mais altos, porque se numa campanha com 127 equipas estão na final é porque têm qualidade e aqui podem demonstrar para Portugal inteiro. Muita qualidade neste campeonato, nesta taça, destas duas equipas agora encontram-se na final, para já tudo empatado a um. Marcou primeiro o Vila e depois o São Lourenço acabou por empatar. Um lance de infelicidade para o capitão, que acaba por fazer um autogol. Eu falo de um momento positivo e de visibilidade para todos estes atletas, porque estamos a falar de duas equipas bastante jovens, duas equipas com uma média de idades de 24 anos. O São Lourenço do Douro com 23.6, também 24, ou portanto duas equipas muito jovens que muitas das vezes acabam por receber jovens que transitam do patamar de júniores e que acabam por não ter colocação nas divisões mais altas e vêm aqui para equipas de contexto do campeonato distrital. Olha, um desses jovens é o Frazão, que marcou o golo do Vila, tem apenas 23 anos. É verdade, é verdade. E que acabam por... Na temporada passada, desculpa interromper-te, jogava no Aliança de Gandra, também já jogou no Rebordosa e agora representa o Vila. Esta temporada tem 34 jogos, 6 golos, 11 assistências, para já é a contagem que nós também temos aqui acesso. Eu penso que ele até no futebol de 7 começou no GDCM Modelos. São miúdos que acabam por muitas das vezes não conseguir colocação nos patamares mais altos, numa segunda liga, numa liga 3, no próprio CNS ou nos campeonatos sub-23, acabam por cair nestas equipas do distrital, muitas das vezes até na sua zona de residência, por questões também dos estudos e tudo mais, e têm aqui uma oportunidade única. Os campeonatos, eu tive a possibilidade de acompanhar um bocadinho o campeonato da Elite este ano aqui da Associação de Futebol do Porto, são campeonatos muito competitivos, com equipas com muita qualidade, jovens, todos eles com muita qualidade. Ainda há pouco ouvimos entrevistas do Sérgio Conceição, que adorava ver jogos destes escalões, que seguia também os seus filhos mais velhos em escalões mais baixos, e que muitas das vezes se descobre muita qualidade nestes patamares, e está aqui demonstrado. Uma tarde belíssima. Olha, e atenção ao Vila, é Zidane que está na área, bom toque, bom gesto técnico a sair, o remate ao desvio, e aí acho que é pontapé de canto, é isso mesmo, pontapé de canto, mais uma vez Zidane a ser protagonista no ataque. Foi Alex, o lateral direito do São Lourenço, que acaba por desviar a bola, pontapé de canto, mais um para a formação que veste de amarelo e preto. Tudo empatado a um. E as duas equipas não abdicam de atacar. Está a ser um belo jogo. Olha o pontapé de canto para o Vila. Atenção, este pontapé de canto tira o São Lourenço. Tirou de cabeça. Foi Juca. Recupera rapidamente e bem, porque ainda há muita gente na área. Pode sair o perigo. Acaba por não sair. A bola sobra, mas sai pela linha lateral. É, mas grande recuperação aqui do hino do Vila Caís. Grande primeiro toque com o pé direito, a tirar o adversário com o pé esquerdo e a pôr longo. Muito inteligente também aqui na cobertura defensiva. É, vejamos o espaço que há aqui em corredor central. O jogo continua um pouco partido. As referências avançadas das equipas mantêm-se bastante altas, o que faz com que a linha defensiva fique colada mais atrás. As duas equipas acabam por jogar quase em 50 metros e entre linhas há muito espaço para sair nestas transições. Pontapé de baliza para o São Lourenço. E atenção que estas duas equipas têm aqui uma motivação extra. Claro que já vencer esta taça da Associação de Futebol do Porto já é sem dúvida uma motivação espetacular para levar um troféu, para fazerem história. Mas quem vencer esta taça terá acesso à próxima edição da Taça de Portugal. E atenção que já vimos muitas equipas de divisões inferiores a fazerem história na Taça de Portugal e pode ser uma excelente oportunidade, Hugo, para aqui o Vila Caís ou então o São Lourenço do Douro
terem aqui uma oportunidade de se mostrarem e até terem a sorte, às vezes, porque estas equipas consideram que é uma sorte, calharem com um dos grandes do futebol português. É, eles vão entrar numa eliminatória bastante cedo. Sim, terão que ganhar algumas eliminatórias que eu para depois. De grandes ainda não estão, mas chegarem mais lá à frente. Mas muitas das vezes, aproveitando esse momento e sabendo a prova em que estão inseridos, lá está, muitas das vezes acabam por aparecer depois em eliminatórias mais altas, porque arriscam e tentam jogar tudo para chegar a essa fase. É mais uma oportunidade única para estas equipas e mais um momento para estes jovens poderem brilhar. Bastante interessante, por acaso não tinha conhecimento. Mas é uma excelente motivação para estes jogadores que podem marcar então presença na Taça de Portugal. Tenta o São Lourenço, estava com um passo mais longo. Aqui Zidane tentou um bonito, não lhe saiu bem. Acabou por perder a bola. O passe de Anderson acabou por não sair certo também. E cá está, atrasa o número 2. Cláudio para o guarda-redes Sana, que já fez belas defesas esta tarde. Sim, e o São Lourenço demonstra que se sente confortável aqui no primeiro momento de construção. Já o seu pontapé de baliza é sempre construído de forma curta. O Vila Caís acaba também por condicionar apenas com um homem, o que lhes dá superioridade neste momento, e conseguem sair sempre, chamemos, limpo nesta primeira fase e ficar de frente para o jogo. Depois tem havido muita mobilidade. Duelo no meio-campo e há falta. Falta assinalada a Anderson. Acho que não há grandes dúvidas. Tinha a ficar no chão, no entanto, o Juca, no momento do alívio do capitão Paulo Bessa, acabou por levar com a bola na cara e a ficar no relvado, e necessita mesmo da entrada da equipa médica do São Lourenço, pela primeira vez a ter que vir ao relvado o fisioterapeuta da equipa. Atenção que é um jogador que precisa de assistência médica. Por isso a paragem no jogo. Os jogadores também aproveitam para se refrescarem agora, para respirarem também. São minutos intensos estes da primeira parte, que para já levam um empate a um entre o Vila Caís e também o São Lourenço do Douro. Miguel, e aproveitando esta paragem, indo um bocadinho outra vez atrás às entrevistas que vi sobre dos dois treinadores, o treinador do São Lourenço do Douro, Pedro Monteiro, acabava por dizer que a equipa contrária do Vila Caís era muito forte a atacar, tinha um jogo muito rápido e muita intensidade, e isto está demonstrado cá, uma equipa bastante vertical, que não pede licença e que aproveita todos estes espaços, nomeadamente os que houveram até agora em corredor central e aqui pelo lado do Zidane, para rapidamente chegarem às zonas ofensivas. Já o treinador do Vila Caís, José Oliveira, falava do poderio ofensivo do São Lourenço e da forma como eram organizados, e isso também é visível. Hoje em dia estas equipas acabam por se conhecer bastante, e não tenho dúvida que, sabendo que as duas iriam estar presentes neste momento, houve um estudo das mesmas por parte de cada um dos treinadores. Olha o remate, que defesa! Que defesa espetacular de Saná, é um remate do meio da rua, e Saná mais uma vez a brilhar na baliza do São Lourenço do Douro. Vamos tentar aqui rever o remate, que defesa a voar para esta bola. O remate é do camisola 8 Edu, e ia lá para dentro, ia ser um autêntico golaço. Isto é ia ser um golaço, um remate pleno de intencionalidade, mérito para aqui para os dois jogadores, tanto para o Léo do Vila Caís como para o guarda-redes. Que grande defesa para canto, e a não deixar que fosse aqui o golo, mas é pleno de intencionalidade. Primeiro toque a ajustar, a ficar de frente para a baliza e a procurar o ângulo mais distante. Mais um daqueles momentos que podem gravar. É um remate espetacular de Léo e uma defesa menos espetacular. E pôr no seu compacto, porque são momentos excepcionais. Espetacular intervenção do guarda-redes do São Lourenço, o camisola 99 da formação de Marco de Canaveses, a brilhar mais uma vez. E atenção, porque Saná está a fazer uma bela exibição nesta primeira parte. Do guarda-redes de 24 anos, natural da Guiné-Bissau, já leva 3 épocas ao serviço do São Lourenço do Douro e hoje está a brilhar nesta final. Vamos ver se a exibição de Saná não pode ser decisiva para as contas finais desta final. Vamos ver. Demonstra muita agilidade,
tal como falámos no primeiro momento de construção, também constroem a três, sendo ele um desses homens, portanto é um guarda-redes que também se, de alguma forma se sente confortável com os pés. Presença aqui, vejamos agora a posição onde ele se encontra, quase a meio do meio campo, portanto sempre muito ativo, a proteger aqui as costas da sua defesa, e portanto aqui características bastante interessantes por parte deste guarda-redes. Na Vila, passe longo, passe é bom, atenção, pode chegar, mas na outra, no outro lado, assim aqui é também à velocidade. É, e mais uma vez aqui a verticalidade por parte do Vila Caís, ganha a bola e rapidamente procura as suas referências na frente, tem aqui o Zidane como referência à esquerda, um homem mais avançado que normalmente está junto a um dos centrais, e depois também o extremo esquerdo acaba por aparecer rapidamente para onde saiu esta bola, mas maioritariamente a bola a sair aqui para o avançado Rui Cunha como referência. Aí está mais uma bola, atraso com o peito controlado, bem ali a parceria de Cláudio com Sana. É, o Sana comunicou, resolver um problema de forma simples. Apesar de ser o Vila Caís a equipa com mais oportunidades nesta primeira parte, muito equiparado no que toca aos treinadores em cada um dos bancos, muito tranquilos, tanto o José Oliveira como o Pedro Monteiro, para já satisfeitos com a exibição das suas equipas. Olha, atenção, boa jogada de Juca, pode surgir o 2-1, vai para a baliza, que corte espetacular! Agora é Léo a brilhar, mas em missão defensiva. Há pouco Léo quase que fazia um golaço e agora este corte, Sérgio, é mesmo na hora H. Sim, já tinha tirado o guarda-redes da frente, o jogador do São Lourenço, mas grande trabalho defensivo de Léo, depois daquele remate fantástico há poucos minutos, agora salvar um golo para a sua equipe. É, mais uma jogada, Hugo, de golo iminente. E bastante interessante, uma deslocação por parte do avançado do corredor central para o corredor lateral, acaba por arrastar o central da equipa com ele na marcação individual. O central acaba por escorregar, ganha esse duelo, fica de frente para o jogo e depois um passe em rotura excepcional a aproveitar este espaço entre central e lateral para um movimento em diagonal por parte do extremo esquerdo do São Lourenço do Douro, que aproveitou muito bem este espaço que foi criado pelo acompanhamento do central. Portanto, aqui um grande momento coletivo. A bola já está do outro lado agora. Estava em Saná, ali a dizer para os colegas terem calma na saída de bola, mas o passe saiu errado, atenção, perda de bola de Cláudio, e se há falta há cartão, atenção, porque se há falta há cartão, Zidane é travado em falta e vai sair cartão amarelo. O primeiro da partida, desta vez para o lateral do São Lourenço, Alex, porque se não parava Zidane poderia dar mais uma oportunidade de golo ao Vila Caís. Sem dúvida alguma, acho que Zidane ficava ali, Hugo, em excelentes condições para atirar a baliza. É, falta muito importante e inteligente aqui por parte do lateral. É um cartão amarelo que pode sair barato este. É. Vamos foi em prol do coletivo. Livro, não é? Mas... e isto demonstra muito aquilo que tem sido a forma de jogar das duas equipas. Mais uma vez o São Lourenço bastante exposto no seu primeiro momento de construção, em campo grande, e quando há uma perda de bola... o Vila Caís, tal como já referenciei, não pede licença e rapidamente aproveita os espaços para chegar o mais rápido possível à baliza adversária, e foi isso que aconteceu. O lateral ainda estava num movimento de fecho, estava a vir de fora para dentro e teve que recorrer à falta, senão o Zidane mais uma vez iria ficar isolado para com o Sana. Lembrar que a primeira oportunidade de golo surgiu numa posição muito semelhante e também para o Vila Caís. É verdade, e foi Sana a brilhar, agora é Léo novamente, já percebemos que Léo é um dos grandes candidatos nestas bolas paradas, lá vai o camisola 8, vai ser ele a rematar, remata, mas por cima, bola até ia com a direção certa, mas saiu demasiado alto. Sim, na primeira tentativa procurou o poste mais distante, num remate a meia altura, agora à procura do ângulo mais próximo, a sair por cima, pontapé de baliza já efetuado pelo São Lourenço. Mais uma tentativa de Léo, um remate fora da área, agora de bola parada. É uma das grandes armas deste camisola 8 do Vila Caís.
E a defensiva do Vila Caís para já avisada para a velocidade do 17 Juca. Tem sido muito procurado pela equipa do São Lourenço, mas não tem havido espaço para o avançado atacante. Começam também a vir algumas mensagens por parte do banco. Neste primeiro momento de construção, o Vila Caís agora condicionou de forma a que a bola fosse para o central do lado esquerdo, que é destro e que, portanto, sendo arrastado para a faixa, teve mais dificuldade em definir com o pé fraco. E, portanto, parece-me que também começa a haver aqui um estudo de parte a parte nesta fase de maior acalmia do jogo. Olha, Hugo, deixa-me falar aqui um pouco da carreira do camisola 8 Léo, que é um jogador brasileiro que vem este ano para Portugal representar o Vila Caís. Ele que é formado no São Paulo, atenção à formação deste jogador, ainda vai ao Botafogo, também é emprestado ao Internacional e depois acaba por parar aqui no Vila Caís aos 26 anos. É um jogador que tem formação de clube grande no Brasil e que talvez esteja aqui a tentar a sorte agora em divisões inferiores. E está a aproveitar esse momento. Atenção que há muita gente a ver este jogo através do Porto Canal e pode ser uma excelente oportunidade para estes jogadores. É como falávamos, é um momento de visibilidade positiva único para muitos destes atletas. Quem fizer aqui uma boa partida, e tivemos a oportunidade de passar ali junto à bancada central, estão muitos dirigentes de outras equipas de patamares superiores também, desta própria divisão, muita gente interessada em seguir este jogo. E, portanto, quem conseguir ter sucesso aqui poderá ter o seu futuro melhor a todos os níveis. Sem dúvida, uma excelente montra esta final da Taça da Associação de Futebol do Porto, para já empatado a um golo. Atenção à recuperação de bola do São Lourenço. É o capitão Edu, ele também fez uma antevisão para o Porto Canal, ao lado de Paulo Bessa. Viemos perceber o que é que os capitães sentiam antes deste jogo tão importante para as duas equipas. Atenção ao São Lourenço. Cruzamento. Tira. Corta para a ponta, pé de canto. Foi o camisola 10 Dani. Cruzamento traiçoeiro este de Juca, rasteiro e à procura da aproximação de Pisco, que já aparecia junto à pequena área. Ainda assim o corte foi eficaz. Novo pontapé de canto para o São Lourenço. Lá vai Alex bater este pontapé de canto. É esta mobilidade da frente de ataque, nomeadamente do Juca, da equipa do São Lourenço do Douro, está a deixar um pouco desconfortável a linha defensiva do Vila Caís. Olha o pontapé de canto, pode haver o desvio para a baliza, não há por muito pouco, agarra o guarda-redes do Vila Jota, mas esteve ali à vista uma jogada de perigo para a baliza Juca, do Vila. Foi Juca que bem se esticou para chegar à bola, ainda assim acabou por não conseguir conectar com o esférico e a bola acabou por cair calmamente para as mãos de Jota, que já teve de se aplicar nesta tarde para negar um golo ao São Lourenço. Apesar de agora haver fora de jogo, mais uma vez processos muito simples até chegar à frente, aproveitamento dos espaços, mas processo muito simples e rapidamente chegam a processo ofensivo. Parece-me que o Vila Caís se sente muito confortável desta forma, vai-se mantendo organizado com este duplo pivô à frente da linha defensiva e depois rapidamente procura as suas referências da frente. Lá vai o São Lourenço atacar ali pelo lado direito por Pisco. Belo toque de Pisco para Alex, sai cruzamento e pontapé de canto. Mais um para o São Lourenço. E mais um para Alex, que há pouco bateu no outro lado do campo. Agora vai procurar, não cruzando em direção à baliza, mas mais para uma zona de penalti. À procura dos companheiros de equipa, voltam a subir os dois centrais do São Lourenço. Ponto pé de canto para Alex. Olha para a área. Cruza agora Alex. Atenção ao desvio. Desvio de cabeça. Não levou a força necessária para assustar Jota. Mas fica mais um aviso do São Lourenço. Foi a Juca mais uma vez a desviar em direção à baliza, ainda que não muito forte este cabeceamento, e por isso o Jota a conseguir controlar. Ainda assim, mais um aviso do São Lourenço através dos pontapés de canto. É destacar aqui que o Vila Caís na bola parada defensiva executou uma marcação à zona. É importantíssima atacar a bola e o São Lourenço do Douro, percebendo isso, atacar a bola de trás para a frente. Aqui muito bem este duelo aéreo por parte das duas equipas. Bom corte do Vila Caís.
foi Léo a conseguir aquele corte, já está dentro da área, sai no corte ali o central do São Lourenço, impetuoso o corte de Cláudio. Parece-me que Cláudio queria lançamento para o São Lourenço. Esta bola vai acabar por sair, não vai nada. Atenção, ao Vila, consegue recuperar, pode sair aqui o remate para a baliza. Defende Sana, já dentro da área. Uma perda de bola do São Lourenço que podia ter custado muito caro. E atenção que a jogada ainda não acabou. Lá vai o Vila. Há espaço para colocar do lado direito. Léo opta por outra coisa e acaba por perder a bola. Má decisão agora do médio brasileiro. Deixa seguir a equipa de arbitragem. Atenção agora, já está no outro lado do campo a bola. É para Juca. Passe longo de Juca, a pedir a corrida do outro lado. Será que vai dar para chegar? Vai mesmo. Consegue chegar. Aposta num para um. O remate, mas estava bem protegido aquela bola. Foi Carlos Silva. Lateral direito do Vila. Atenção ao Vila, resposta rápida. Lá vai. Zidane, sofre falta. E agora, vai sair cartão? Vai mesmo. Vai sair cartão amarelo para Cláudio. Segundo amarelado na defesa do São Lourenço, algo que o técnico da formação que hoje veste de verde e branco vai ter que estar atento, porque é o lateral direito e também um dos centrais já com cartão amarelo. Referenciávamos que a mobilidade na frente estava a deixar a defensiva do Vila Caís um pouco desconfortável. Da mesma forma, a verticalidade do São Lourenço está a deixar também a linha defensiva do Vila Caís tanto ao quanto desconfortável. Não há dúvidas que é falta. Primeiro Cláudio tentou agarrar Zidane e depois acabou mesmo por roubar o camisola 31. Por isso, cartolina amarela mostrada ao defensor do São Lourenço. E atenção a esta bola parada. Vai para a área, sai Saná, sai em falso e não consegue aproveitar. Atenção que desta vez o guarda-redes do São Lourenço não ia conseguir chegar. E Lula tinha ali caminho aberto para cabecear para dentro da baliza. Não o conseguiu fazer. Saná pela primeira vez a falhar neste encontro, a não conseguir conectar com a bola. E apareceu Lula completamente sozinho. Talvez traído pelo movimento do guarda-redes adversário. Acabou por não conseguir cabecear de melhor forma. E a bola acaba por sair pela linha final. Fica, no entanto, a Sana em dificuldades após a queda no voo. É verdade. Guarda-redes do São Lourenço vai precisar de assistência médica. E aqui Lula nem queria acreditar que não conseguiu cabecear para dentro da baliza. Mais uma oportunidade de golo. O Hugo tem sido várias nesta primeira parte. Já estamos no minuto 40. Faltam 5 para chegarmos aos 45 regulamentares. E chances de golo não faltaram nesta primeira parte para já. Não, está a ser um jogo bastante animado, um jogo muito bom. E só referenciar aqui, nós muitas das vezes estamos a valorizar bastante e aproveitando o momento para valorizar estes atletas, os homens da frente das duas equipas, mas muitas das vezes temos estes jogadores, digamos, fantasminha, como por exemplo o Matheus Uribe no Futebol Clube do Porto, que tem um peso muito grande no molde e nas dinâmicas das suas equipas. E estou a achar também aqui bastante interessante o número 6 do Vila Caís, o Hino, pela forma como consegue fazer coberturas defensivas a todos os seus colegas e a forma como tem feito a sua ocupação de espaços, muito rápido em cortar, forte nos duelos, e parece-me também aqui mais um jogador interessante. Vamos para o pontapé de baliza do São Lourenço por Sará. Bate longo lá para a frente, tenta chegar Juca de cabeça. Amigas, e pela primeira vez o primeiro momento de construção foi feito de forma longa e não curto, depois de termos falado que eles estavam a identificar a forma como saíam e tentaram condicionar para a bola sair para o central do lado esquerdo devido às dificuldades com o pé fraco, e agora a responder da mesma moeda e a não sair curto e a procurar uma saída mais longa. Cair Zidane, mas sem falta. Manda seguir o árbitro Fábio Silva. Agora sim, é assinalada a falta a favor do São Lourenço. Uma falta sobre Alex. Lance entre Zidane e Alex. É o próprio Alex a bater esta bola parada e já a pedir a corrida, mas fica muito longa para Juca. A bola sai pela linha lateral. São os últimos minutos desta primeira parte
entre o Vila Caís e o São Lourenço do Douro na final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Tudo empatado a 1. E atenção que, se existir empate depois no final do jogo, não há tempo para prolongamento. Vamos para grandes penalidades, mas ainda falta muito jogo para se pensar nisso. Aí está Cláudio. Muito bem aqui a tirar em zona de pressão. Tira para Rotel. Mas mérito também para o Lula na forma como condiciona. E era como nós também tínhamos previsto, apesar de serem duas equipas em divisões diferentes, o Vila Caís mais acima do que o São Lourenço, são duas equipas muito equiparadas, o equilíbrio tem estado à vista de todos, apesar da formação de amarelo e preto ter criado mais oportunidades. Mais um lançamento para o Vila. Esteléu. São equipas que no próximo ano vão estar no mesmo contexto com a subida do São Lourenço do Douro à divisão da elite. Vão estar as duas equipas na divisão da elite, e daí também esta similitude a nível qualitativo. Muita luta a meio campo. Ataca pelo lado esquerdo o São Lourenço, pedalada, acabou por sobrar para o colega de equipa. Vai ter que tirar dali, e tirou mesmo. Não havia tempo para pensar. Foi Paulo Bessa o capitão. Tem sido também uma tarefa complicada para parar Oliveira, do lado esquerdo do ataque do São Lourenço, muito desenvolvido a nível técnico, tem conseguido tirar o adversário da frente por várias vezes. Tira novamente o capitão Paulo Bessa. Mais um lançamento para o São Lourenço. Daqui a pouco vamos ver qual vai ser o tempo de compensação desta primeira parte. Já estamos a chegar perto dos 45 regulamentares. E grande ambiente aqui em Felgueiras, no estádio Dr. Machado Matos, com estes adeptos que vieram de Marco de Canaveses e também de Amarante para apoiar a equipa. Imagens bonitas da festa do futebol nesta final da Taça da Associação de Futebol do Porto. É fascinante como duas equipas do Distrital conseguem mobilizar tanta gente com claques organizadas e tudo. Lançamento, atenção a Zidane, tem espaço para avançar no terreno, opta por entregar a bola a Leo. O passe de Leo também a sair bem. Envolvência do lateral, situação de 2-2. Acabou por ter ali alguma decisão. Acabou por perder um pouco o tempo, mas lá vai ele. Atenção a esta incursão do Vila. Escorrega Cláudio, pode sobrar alguma sorte agora para Cláudio. No meio do azar, teve sorte. Aí está Cláudio ali a pedir desculpa aos companheiros de equipa. O central do São Lourenço escorregou e podia ter deixado a bola para o adversário, mas depois o ressalto acaba num pontapé de baliza. E parece que Cláudio até fica um pouco maltratado deste lance, mas já se vai levantando pelo próprio pé. Um minuto de tempo de compensação, mostrado pela quarta árbitra, Bibiana Soares. O relvado encontra-se também em ótimas condições, mas referenciar que nestas divisões muitos dos clubes acabam por ter relvados sintéticos e nem sempre estão habituados a jogar em relva natural. Portanto, também um processo adaptativo aqui. São os últimos segundos desta primeira metade. Tudo indica que vão para o descanso empatados a um golo, mas vamos ver. Atenção ao Vila. Atenção ao Vila. Vai cair. E há falta. Falta assinalada ali à entrada da área. Alguns protestos do Vila para um cartão amarelo. Mas é travado em falta. O jogador do Vila Caís foi Lula. Livre pode sair perigoso para a baliza de Sanan, aquela que poderá ser também a última oportunidade desta primeira parte. Sem dúvida. Tudo indica que vai mesmo ser a última oportunidade desta primeira metade. Vamos aqui também ver o que é que isto pode dar, uma falta sobre Lula. E o livre pode levar perigo à baliza de Sanan. Sana tenta orientar a barreira. Atenção do guarda-redes do São Lourenço.
Pode surgir. Cruzamento. Sai o cruzamento. Não está ninguém para desviar. Tira o São Lourenço e por isso apito para intervalo. Vai tudo empatado para os balneários, para o descanso. Empata 1 entre Vila Caís e São Lourenço do Douro nesta final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Nós também vamos fazer um pequeno intervalo e já voltamos para continuar a transmitir estas emoções fortes do futebol. Por isso, até já. Lá estamos de volta a Felgueiras, ao estádio Doutor Machado de Matos, para continuar a acompanhar a final da Taça da Associação de Futebol do Porto, que coloca frente a frente o Vila Caís e o São Lourenço do Douro. E para já uma primeira parte com muita emoção, para ver quem é que vai levar esta bonita taça. Empate a 1 entre as duas equipas. Do lado do Vila Caís marcou Frazão, e um belo golo de Frazão. Do lado do São Lourenço do Douro, foi um autogolo do capitão Paulo Bessa, central do Vila Caís, que acabou por colocar a bola dentro da própria baliza. E agora estamos a ver alguns dos lances principais desta primeira metade, dos primeiros 45 minutos, em que não faltaram ocasiões de golo para as duas equipas, enquanto estamos a ver aqui estas oportunidades, e esta talvez uma das melhores. É um corte providencial do central Cláudio, a oportunidade do camisola 31 Zidane. Vou dar aqui a palavra ao Hugo Machado, ao nosso comentador hoje para esta final. Hugo, momentos de emoções fortes nesta primeira parte, também de grandes golos, grandes remates, grandes cortes também, grandes defesas, e já esgotei aqui a palavra grandes, mas que análise é que fazes a esta primeira parte? Que estes jogadores têm sido grandes, repetindo novamente a palavra. Como falávamos, era um momento único para eles e estão a aproveitar, e de que forma. Tivemos futebol espetáculo nesta primeira parte, oportunidades de parte a parte, duas equipas a querer ganhar, com muitos elementos no processo ofensivo. O Vila Caís a destacar-se pela sua verticalidade, rapidamente a procurar chegar à frente. O São Lourenço do Douro, pela forma como prepara o seu primeiro momento de construção, para conseguir ter homem livre de frente para o jogo e depois sim procurar, através da mobilidade dos seus homens da frente. Muita variabilidade de jogo, as equipas a conseguir jogar em corredor central, a conseguir chegar a situações de um para um na faixa onde têm brilhado os dois extremos esquerdos de ambas as equipas. Têm tido sucesso, tanto o Zidane e o Lula também na direita por parte do Vila Caís, como os dois extremos também da equipa do São Lourenço do Douro. Portanto, futebol espetáculo, esperemos ter uma segunda parte da mesma qualidade e certamente teremos mais golos se assim se mantiver. Já está aí a bola a rolar, vamos até ao relvado ter com o Sérgio Valhote, repórter de pista para esta final. Sérgio, nenhuma alteração? Nenhuma alteração, nem qualquer jogador em exercícios de aquecimento durante o intervalo. Já tínhamos alertado para o facto dos treinadores não estarem muito movimentados em cada um dos bancos, para já satisfeitos com o desenrolar desta partida. Tem agora mais 45 minutos para, se possível, continuar com a afluência ofensiva dos dois lados, que tem sido muito ao longo desta final. E nas bancadas a animação continua. Os adeptos do Vila Caís e do São Lourenço do Douro têm sido ruidosos. Estão a apoiar as suas equipas para levarem um título para casa. A formação de Marco de Canaveses, o São Lourenço do Douro, e a formação de Amarante, o Vila Caís, aqui a disputar esta taça. E os adeptos do São Lourenço, que já celebraram a conquista de um título este ano, é com a vitória na divisão de honra. Mas à olha, procura Sérgio, quem levar esta Bradinho. Taça é um título inédito, quer para o São Lourenço, quer para o Vila Caís. História, isso, como tinhas mencionado, Miguel, é conquistar e fazer história no panorama distrital da cidade do Porto, mas muito especial e muito valioso também para estas duas equipas que querem fechar a temporada de melhor forma. Garra, Saná seguro, tem sido uma das boas exibições desta final. O guarda-redes do São Lourenço agarra esta bola com segurança.
É, mas muito bem agora Caco, o avançado do Vila Caís, a sair da posição, a arrastar, a conseguir rodar e a dar no colega que fica de frente sem oposição e a procurar baliza mais uma vez. Olha o São Lourenço, a bola é boa, atenção, pode surgir o golo, vai para a baliza, corte, mais um! A bola ia na direção da baliza do Vila Caís e um corte providencial de Dani. Quem fez o remate foi Juca. Foi uma jogada praticamente igual à que vimos na primeira parte. Juca a sair isolado e a tirar o adversário da frente, mas depois a atenção defensiva, desta vez do central Dani, a ser crucial para o São Lourenço não chegar à vantagem. E esta mobilidade do Juca, já na primeira parte tinha sido visível, ele sente-se muito confortável a fazer movimentos de dentro para fora, e os centrais do Vila Caís parecem-me que se sentem mais confortáveis a nível da marcação, e quando ele tem este tipo de mobilidade eles ficam desconfortáveis e ele é muito forte neste movimento. Juca, que já leva 5 temporadas consecutivas no São Lourenço de Ouro, jogador de 25 anos da Guiné-Bissau, está a ser sem dúvida aqui uma dor de cabeça para o Vila Caís. Esteve perto de faturar e, como disse o Sérgio Valhotti bem, foi um lance muito parecido com o que vimos na primeira parte, mas agora com troca de protagonistas. Foi o Vila Caís que esteve perto de fazer um golo desta forma. O São Lourenço também não conseguiu, valeu o corte de Dani. É, mas para o espetáculo é bom que as duas equipas tenham voltado novamente mais ativas. Eu penso que os fatores físicos no final da primeira parte também tiveram algum peso, o jogo deixou de estar tão partido, as equipas tentaram guardar um pouco mais a bola, mas agora com o intervalo a voltarem novamente mais animadas. E se não me falham, isso vai ser bom para o jogo. Se não me falham as contas, Hugo, é o primeiro livre sensivelmente frontal à baliza defendida por Jota e parece ser o homem das bolas paradas do São Lourenço, o Alex, preparado para tentar o remate. Sem dúvida, o lateral direito tem sido o unissenhor das bolas paradas e está com postura que pode rematar direito, atenção. O Alex, que tem travado um duelo bastante interessante com o Zidane ali na faixa direita. Não é ele que acaba por bater, foi, se não me engano, foi mesmo Juca. Está Cláudio, um dos amarelados do lado do São Lourenço. É uma das preocupações também do técnico Pedro Monteiro para a segunda momento. Parte. Corta Alex. Mais uma vez este duelo. Bola para a zona onde está a claque do Vila Caís. Tem sido um dos duelos mais interessantes do jogo. O Zidane muito rápido, tecnicamente também forte. Acaba por ser aquele típico jogador chato, mas o Alex também tem demonstrado fisicamente, acima de tudo, que está bem preparado. Tem apoiado a sua equipa no processo ofensivo e depois está sempre bem posicionado para estes duelos individuais. Olha a bola na área. Pode sobrar, atenção! Que grande defesa de Saná! A segunda não consegue, está feito! O 2-1, golo! Frazão! Bisa na partida! E acaba por dar a vantagem novamente ao Vila Caís. Não foi à primeira, foi à segunda, Sérgio Valhotti. Grande golo na primeira parte, agora eficaz na finalização. Mais uma bela defesa de Saná, mas Frazão na recarga a conseguir dar novamente a vantagem ao Vila Caís. A começar, tal como começou a primeira parte, a formação de Amarante na frente do marcador. Frazão a ser a estrela de serviço, Hugo, não foi à primeira, aqui muito mérito mais uma vez para Saná, que certamente não merecia sofrer este gol depois da primeira defesa, mas a bola foi direitinha a parar aos pés novamente de Frazão e o camisola 15 a avisar na partida. É, nós falávamos do vídeo que o Frazão ia fazer para a família e este vídeo vai ser longo, mais um momento único, mais um momento bastante interessante, mas eu não posso deixar de destacar o trabalho do avançado Caco, que consegue segurar o central, roubar e assistir com grande qualidade para um penalti em movimento por parte do Frazão. Grande trabalho do avançado do Vila Caís. E aos 50 minutos, Frazão, não sei se o Sérgio ia dizer alguma coisa, mas acaba por dar a vantagem novamente ao Vila. Sim, o trabalho de Caco acaba por não merecer a estatística da assistência, porque Frazão acaba por marcar na recarga, mas meio golo é mesmo do avançado que conseguiu controlar a posse de bola sem a tocar e a libertar na perfeição Frazão, que depois, na segunda tentativa, acaba por marcar. 2-1 vence o Vila Caís e ânimo novamente do lado amarelo e preto da bancada.
Frazão, jogador português de 23 anos, temporada de estreia aqui no Vila Caís. Ele representava o Aliança de Gandra e está a ser a grande figura para já desta final. Lançamento para o São Lourenço, para Roteu. Atenção ao Vila Caís, está novamente em vantagem. Toque de calcanhar e o passe de Frazão é muito bem intencionado, mas está lá Sana atento. Já estava a lançar a correria de Zidane. E olha o São Lourenço, há espaço pelo lado direito e é para lá que vai a bola. Atenção ao São Lourenço, está dentro da área, pode sair o remate à queda. Dentro da área do Vila Caís, o árbitro Fábio Silva manda seguir. Sérgio, não sei se tens uma leitura diferente do lance. Foi Mário que acaba por vir de trás do adversário e roubar dentro das leis do jogo, no entender da equipa de arbitragem. Certamente vocês também, com a repetição, terão um segundo olhar para este lance. Levantou muitos protestos no banco do São Lourenço, mas a equipa de arbitragem mandou jogar. É, vamos ver se temos a oportunidade de ver novamente esse lance dentro da área do Vila Caís, mas a equipa de arbitragem mandou seguir e atenção ao Vila. Há espaço para o remate, é Léo. O passe de Léo era para Frazão, a bola não chegou ao destino. Tenta sair o São Lourenço, sem sucesso, lá vai Frazão. O herói do jogo para já, e há falta. Falta assinalada sobre Frazão, nem quer acreditar Anderson. Mãos na cabeça do camisola 14 do São Lourenço. Não concorda nada com a decisão da equipa de arbitragem. E também alguma preocupação, porque sabe que esta falta pode levar muito perigo à baliza de Saná. Vamos ver aqui. O Frazão começa a destacar-se. Há uma mão nas costas, há um braço nas costas de Frazão que acaba por desequilibrar o jogador. A equipa de arbitragem a considerar que foi de forma irregular. Um jogador irrequieto, tem uma qualidade de primeiro toque muito, muito boa, que lhe permite ficar sempre de frente para o jogo e definir rapidamente, tirar a bola rapidamente da sua zona de... onde está com a bola, a zona de pressão. Mas eu ia destacar há pouco o Caco, o avançado, este avançado possante e com bastante mobilidade. Destacar que é um jogador que também tem aparecido bastante. Olha este remate, atenção a Léo, olha o remate, golo! É golo! É o terceiro do Vila Caís! Vai toda a equipa festejar com o médio brasileiro! Léo, com classe e tranquilidade, aumenta para 3-1. Arranque praticamente perfeito do Vila Caís nesta segunda parte, a conseguir dois golos em rápida sequência e a conseguir também dois golos de vantagem pela primeira vez nesta partida. Desta vez foi Léo, um dos jogadores também já mencionados ao longo desta transmissão, a conseguir fazer o golo e a dar este 3-1 a favor do Vila Caís. Finalização de qualidade de Léo. Estamos aqui a rever o terceiro gol do Vila Caís. Alguma sorte, a bola foi parar aos pés do médio brasileiro depois desta tentativa de remate. E Léo consegue colocar a bola chegada ao poste sem qualquer hipótese para Saná. E Hugo, aqui o Vila Caís pode ter dado um passo importante para a vitória. É, uma diferença de dois golos não vai ser fácil. Entrou muito forte nesta segunda parte. Já na primeira parte tinha tido mais oportunidades do que o São Lourenço do Douro. E agora novamente, uma grande definição, muita calma a definir o lado e a finalizar com grande qualidade. No momento em que eu estava a destacar aqui o avançado, dentro do trabalho de valorização que devemos fazer destes atletas, estava a destacar o Caco, que tem sido um elemento muito importante para segurar aqui os dois centrais do São Lourenço do Douro. E não é fácil, porque já vimos, por exemplo, o Cláudio, o número 2, que é alguém muito forte nos duelos individuais. Portanto, um trabalho aqui bastante interessante de um jogador que foi formado no Foz e que tem apenas 22 anos, este avançado. Paragem no jogo, porque há uma falta sobre Lula. E Miguel, o Vila Caís agora a ter o relógio a correr a favor dele próprio, mas diz Sérgio. Estava a dizer que os dois treinadores já lançaram jogadores para exercícios de aquecimento, mas acredito que os do Vila Caís estão mais aquecidos por si só, uma vez que saíram a correr do banco para celebrar os dois golos, por isso é mais metros percorridos pelo banco do Vila Caís. O Sérgio brinca com isso, mas é verdade, dois grandes sprints de toda a equipa do Vila Caís a festejar o segundo e terceiro golo. Então este terceiro foi autêntica loucura no banco do Vila Caís, equipa treinada por José Oliveira. Atenção, porque ainda falta muito tempo, muitos minutos.
mas deu para perceber que foi um golo que dá tranquilidade a estes jogadores e confiança, e agora o São Lourenço tem este prejuízo, tem que ir atrás, está a perder por 2 golos, ainda tem muito tempo, mas sem dúvida que o Vila Caís está bem posicionado para vencer esta taça da Associação de Futebol do Porto, e entretanto saiu um amarelo para Caco. É, e assinalar que no momento do golo o Saná, o guarda-redes, também levou amarelo por protestos, e ainda agora continuava a falar com o árbitro, os colegas de equipa tentavam acalmá-lo, mas o ADN mantém-se. Protestos agora dos adeptos do Vila Caís. Uma equipa muito vertical, tem ganho aqui esta primeira volta por mérito do Caco, e tem aparecido no jogo tanto o Frazão como o próprio Léo, porque no momento em que o Caco ganha a bola, eles estão a aparecer ali entre linhas de frente para o jogo e estão a ganhar o duelo ao duplo pivô do São Lourenço do Douro. Por pouco que Juca não ficava com este ressalto, lançamento para o São Lourenço. Zito, Fábio e Rubens são os 3 jogadores em exercícios de aquecimento do lado do Vila Caís. Confesso que me é mais complicado perceber quais dos jogadores do São Lourenço estão em exercícios de aquecimento. São 2, mas estão no outro extremo. Sim, do campo. É difícil para ti, estás na outra baliza. São 2 jogadores do São Lourenço. Sem dúvida que o técnico Pedro Monteiro, treinador do São Lourenço, está nesta altura mais pensativo no que é que pode mudar nesta partida. Está a perder por 2 golos. E pode estar aqui a fugir-lhe das mãos a taça da Associação de Futebol do Porto. Vai o Vila Caís com uma bola longa. Tira Cláudio. São Lourenço ali no meio campo a tentar ficar com a bola. Era Anderson. Muita luta. E lá vai o São Lourenço. Vai Pisco. Tenta dar alguma velocidade ao ataque do São Lourenço. Sofre falta. Livre cobrado de forma rápida. Atenção. A bola na área e pedem uma mão. Pedem um possível braço na bola. A jogada ainda continua. Cai também outro jogador do São Lourenço. Juca e Oliveira a protestarem irregularidades ali dentro ou pelo menos perto da área do Vila Caís. Com o árbitro Fábio Silva bem posicionado em ambas as chances, acaba por mandar jogar. Ainda assim volta a protestar a formação verde e branco. Olha, belo roubo de bola de Zidane. Lá vai Zidane. Foi um dos mais irrequietos na primeira parte. Ainda não apareceu tanto na segunda. Também diz que não há falta o árbitro Fábio Silva. Atenção que há espaço agora no meio campo. Lá vai o capitão Edu. Dá velocidade. Do lado esquerdo tem Oliveira. Já passou por um Oliveira. Vai tentar colocar em Edu. Não consegue, mas tem sorte no ressalto. Há espaço do outro lado. Pode ser o remate da Alex. Remate da Alex. Defesa incompleta. Da outra defesa. Mas já não valia. Estava fora de jogo. Mas não deixam de ser 2 intervenções de qualidade do guarda-redes Jota. E festeja como se de um golo se tratasse. Jota, 2 belas intervenções, ainda que na segunda tentativa o Juca tenha estado em posição irregular, ainda assim passou o perigo na baliza do Vila Caís. Já não valeu o segundo remate, mas há aqui uma reação do São Lourenço. Sim. Estava aqui a falar que o Vila Caís, nesta segunda parte, parece-me um pouco mais organizado. Vejo uma preocupação grande por parte da linha defensiva em cortar rapidamente o espaço entre a linha defensiva e a linha média. Há menos espaço para o São Lourenço do Douro jogar entre linhas, e isto obriga o São Lourenço a ter uma variabilidade à largura e acaba por acalmar um pouco mais o jogo. A bola chega mais vezes às faixas e aqui em situações de 1-1 tem que destacar aqui o extremo esquerdo Oliveira, que tem tido bastante sucesso, tem partido para cima do lateral sem medo e já teve 2-3 ações que lhe permitiu entrar dentro da estrutura do Vila Caís. Primeira alteração será do São Lourenço. Já se prepara o primeiro jogador que vai sair do banco nesta partida. Mas agora é visível mais uma vez. Vejamos como as linhas estão muito mais curtas, obrigam o São Lourenço a variar à largura. E agora não tinha referência, quis variar. Pensava que o lateral estava lá, mas o lateral tinha ficado. Foi o jogador que foi assistido e acabava por estar um pouco mais atrasado. Daqui a pouco o São Lourenço, como o Sérgio disse, vai mexer. Cá está a tentar reagir a equipa de Marco de Canaveses. Também é normal agora com esta distância de 2 golos que o Vila Caís acaba por não se expor tanto. E ou achas que o São Lourenço vai correr mais riscos? Eu penso que a nível estrutural não. Vai manter. Pode refrescar um pouco um dos homens aqui do meio.
ou então na direita, mas a nível estrutural eu acho que se vai manter. Quem é que achas que é o grande candidato a sair? Talvez um dos homens do meio, o número 8 é Zé Du, tens Pepe também. Eu penso, pelo desconhecimento que tenho das equipas, não sei qual é a posição do homem que vai entrar, nem consigo ver daqui o olha, atenção a Juca. O número, mas acredito que... Belo posso... lance de Juca, pode ser golo, atira por cima. Mas é um lance espetacular do avançado do São Lourenço. Em grande trabalho a tirar o adversário da frente, acabou mesmo por ter dois oponentes, mas acaba por arranjar um espaço crucial para armar o remate. Acabou por sair por cima a tentativa de jogo, alteração confirmada no banco do São Lourenço. É, com a saída do camisola 5, Pepe, e a entrada do número 11, Maio. Há mesmo mexida ali no miolo do São Lourenço, depois deste lance muito perigoso da equipa verde e branca, esteve perto do golo Juca, que é um dos grandes goleadores desta equipa, já leva 25 golos marcados, mas esteve perto de fazer mais. Pela forma como entra, eu acredito que vai mudar um bocadinho as características. O meio campo a 3 pode ficar-se apenas com os dois. Este homem vai-se pular na frente. Entrou Maia, imediatamente foi conversar com o Juca a dizer que iam formar essa linha de dois elementos. Portanto, vai ficar deverá como ser. Referência, ou seja, fica Edu e Anderson ali no miolo. Sim, mas sem bola ele acaba por ser ele que baixa um bocadinho aqui para o meio, para o meio campo não ficar de 3 para 2. Mas a equipa com bola, ele vai-se colar, vão jogar de 2 para 2 com os centrais. E era aquilo que falava. Eles estavam a perder um bocadinho os duelos ali no meio. Está a complicar o São Lourenço agora. Maior protagonismo tanto para o Léo como para o Frazão. E portanto o treinador a querer refrescar ali no meio. A ver se começa a ganhar mais duelos. Os ânimos ficam exaltados ali em algumas divididas de bola. O árbitro Fábio Silva vai tentar serenar esses ânimos. Conversa com os jogadores. E ainda não falámos do trabalho do árbitro Fábio Silva, mas tem estado muito bem nesta partida também. Chamar os jogadores das duas equipas e a serenar esses ânimos. Fala-se de uma final, as emoções são fortes. Atenção ao São Lourenço. Bola para o lado direito. E tal como falávamos, Miguel, as linhas muito mais próximas e vão ter que variar. Vão ter que chegar ao lado de cá. Agora vão ter que conseguir atrair a equipa do Vila Caís a um dos lados para depois, com uma variação rápida, tentar vir tirar partido de situações de igualdade ou mesmo de superioridade do lado contrário. Bem, Frazão é o primeiro a chegar. Corte limpo do jogador que bisou nesta partida. Atenção ao Vila Caís. O passe fica comprido. Saná estava atento. Mantém-se a verticalidade e mantém-se a referência Caco na frente. Dar apenas o alerta, desculpa Hugo, para Sana, que no momento do terceiro golo acabou por protestar com o árbitro e ser admoestado com o cartão amarelo, portanto três jogadores do São Lourenço com a cartolina amarela. É que têm que ter cuidado, sabemos que estão a jogar uma final, mas estamos no momento do jogo que os ânimos estão um pouco mais exaltados. E vejamos como agora... E podem colocar a equipa em risco, numa atitude menos pensada, diga-se assim. É, novamente a linha defensiva do Vila Caís preocupada em subir rápido para se juntar à sua linha média, para não dar espaço à equipa do São Lourenço. E mais uma vez vai ter que vir à largura, porque no meio deixou de haver espaço. Já tínhamos referenciado aqui a forma inteligente como o número 6, o Hino, ocupava os espaços. E continua a ter sucesso. Aqui vai ele a mais um duelo, muito bem a recuperar, e aí vai verticalidade. Lá vai o Vila Caís, tenta ali ganhar aquela bola, consegue mesmo, mas atenção que o Cláudio fica maltratado. O Vila Caís continua a jogada, ganha o pontapé de canto, mas Cláudio fica com as mãos na cabeça. Atenção, porque parece que o central do São Lourenço está em problemas. Foi novamente numa escorregadela, tal como tinha acontecido na primeira parte com o mesmo jogador. Rapidamente se agarrou à perna a queixar-se de dores. O número 2 do São Lourenço, que já está a ser assistido dentro do relvado. Sim, escorregou. A bola sobrou para Caco.
O Cláudio tem demonstrado ser um atleta bastante forte nos duelos individuais. Num primeiro momento até acabou por antecipar. Mas talvez depois... um pouco azarado na escolha das chuteiras para hoje. Já é a segunda vez que o Cláudio escorrega. Ele que tem sido, sem dúvida, um dos homens em evidência na defesa. E daqui a pouco o Vila Caís também vai mexer. Exatamente, é Pimentel e também Fábio, os dois primeiros jogadores a sair do banco da formação do Vila Caís, já estão junto à zona para entrar. Primeiro vai haver esse momento do pontapé de canto. E a referência Cláudio não está, atenção. Atenção ao pontapé de canto. Sim, muita atenção porque o São Lourenço está com menos um jogador. Cláudio foi assistido, está ali já há algum tempo a pedir para reentrar. O Arte não concede a reentrada de Cláudio, acho que só agora é que isso vai acontecer. E mais uma vez a condicionar, não conseguem chegar por corredor central, a chegar a bola à faixa. E agora o extremo também a ajudar o lateral, tem superioridade na faixa. O Vila Caís tem-se comportado muito bem a nível do seu processo defensivo, mérito total, comprometimento por parte de todos os atletas. Está o São Lourenço com a bola, ataca pelo lado direito. Vai sair o cruzamento um pouco ainda longe, não sobra para ninguém. Vai lá Edu, capitão Edu a chegar primeiro. Dá para Anderson, atrasa agora para Roteu. Passe não sai bem. Cá está Caco ali a tentar entender-se com Lula. Atenção, vamos ver quem chega primeiro. É Sana. É, Sana já mostrou sentir-se confortável com os pés. Já o tínhamos referenciado na primeira parte. Mais uma vez a serem obrigados a variar a largura. Muito bem. O Vila Caís no processo defensivo a condicionar logo o portador da bola. Vejamos que tem quase sempre superioridade em todas Mário as zonas. A dar para Cláudio. E agora Hugo, um São Lourenço com mais bola. É, mas também porque o Vila Caís baixou um pouco as linhas. Não esquecer que têm dois golos de vantagem e vão-se sentir confortáveis e que estão equilibrados. E, portanto, o São Lourenço acaba por ter mais bola, mas sem criar grande perigo. Dificilmente conseguem ter homem de frente para o jogo em corredor central. O facto de terem tirado o terceiro homem do meio e terem colado um na frente também lhes tira um dos homens ali em zona central que possa jogar entre linhas e ficar de frente para o jogo. E, portanto, acaba por ter um jogo mais pausado, mais à largura, tem mais posse, mas sem criar grande perigo. Parece-me que o Vila Caís está numa fase do jogo em que está confortável. Falava há pouco de sentir muito preso os dois médios, tanto o Edu como o Anderson, mas com a saída do homem que jogava à frente deles e o facto de haver mais espaço, têm demonstrado que também podem aparecer em zonas mais altas, mais ativos, mas acho que não vai ser fácil para o São Lourenço conseguir virar o resultado. Sérgio, trocas agora no Vila Caís. Exatamente, o ponta-lança e também o extremo direito, o Caco e a Lula a saírem para dar entrada a Pimentel e a Fábio. Dar nota também para Zito, que só foi chamado agora e vai mesmo entrar neste momento com a saída do autor dos dois dos três golos do Vila, Frazão. Frazão, para já o homem-gol desta partida, avisou no jogo. Muito aplaudido pelos adeptos, é uma das escolhas para sair. E aqui Hugo, o Vila Caís, o técnico José Oliveira, a optar por refrescar a equipa em três jogadores. É, vai refrescar, mas também inverteu o triângulo do meio. Eles estavam a jogar com o Hino sozinho e depois tanto com o Léo como com o Frazão em duplo pivô. E agora entra um jogador que vai fazer duplo pivô por trás com o Hino, deixando o Léo mais solto na frente. Refresca na frente e dá um equilíbrio diferenciado no meio campo. Atenção ao Vila Caís, olha o cruzamento, pode surgir o quarto gol, defende Saná, defende a segunda também. Que grande exibição está a fazer o guarda-redes do São Lourenço, apesar de já ter sofrido três golos, é um dos homens em evidência. É uma grande defesa de Saná e também a ter a frescura mental para no chão perceber que podia dar uma palmada na bola e tirá-la de zona de perigo. Fantástica exibição do guarda-redes do São Lourenço até o momento. Sofreu três golos, é verdade, mas está a ser
um dos homens com nota mais na formação do São Lourenço. O Hugo esteve à vista o quarto golo e talvez tivesse sido o carimbo final desta partida. É, se faziam o quarto, acabavam com o jogo. Mas mesmo assim está bastante difícil para o São Lourenço. Não consegue ter bola em corredor central. Quando chega às faixas, muito bem o Vila Caís, sempre com o extremo a ajudar o lateral em superioridade. Na variação à largura, não estão a variar rápido o suficiente para chegar ao lado contrário em situações de um para um ou situações de superioridade que lhe permitam partir para cima da defesa adversária. E o Vila Caís está confortável no jogo. Olha o Vila Caís, que lance bonito, mas não consegue rematar, não arranjou espaço para isso. Bastante coeso. E depois na saída continua com essa tal verticalidade, a forma como o São Domingos se expõe à largura para ter referências no seu processo ofensivo faz com que depois as referências abertas estejam livres por parte do Vila Caís. E portanto, eu só destacar que eu disse aqui o São Domingos, é o São Lourenço tudo. Bola dividida, e atenção que há dois jogadores que ficam maltratados. Falta é assinalada a favor do Vila Caís, mas são os dois jogadores envolvidos nesta jogada que acabam por ficar maltratados. Carlos Silva do lado do Vila Caís e Oliveira do lado do São Lourenço. No entanto, não parece necessária a intervenção da equipa médica e por isso o jogo vai ser retomado com um atleta do São Lourenço preparado para entrar. Serão dois, aliás. Vem aí mais alterações, como o Sérgio disse. Já se levantaram também os dois atletas. Não é motivo de preocupação. Segue o jogo. Já estamos no minuto 74. E o Vila Caís está a vencer por 3-1. Dois golos de vantagem. O São Lourenço tem que dar o tudo por tudo se ainda quer sonhar com a vitória nesta taça da Associação de Futebol do Porto. Vila Caís, duelos intensos agora. Jogo bonito de acompanhar aqui em Felgueiras através do Porto Canal. Jogo de emoções fortes nas bancadas e dentro do relvado. É a festa do futebol. E agora sim, mais um momento para alterações. Um que vai sair, Sérgio, é o capitão Edu. Exatamente, Edu encaminhou-se imediatamente para fora das quatro linhas. Vai a jogo João, se não engano, e também o camisola 10 André, do lado do São Lourenço. Sai juntamente Edu, o número 19 Mário. Mais duas alterações. Entra o camisola 10 André e também entra João. Camisola 4. É, nós há pouco referenciávamos o facto do Anderson e o Edu estarem a perder um bocadinho os duelos ali no meio e refrescam os dois homens. Acabam por entrar dois homens para essas mesmas posições, uma vez que o Anderson acaba por recuar para a central. Houve uma troca, sai um central, o Anderson recua e, portanto, os dois homens na zona do meio são novos. Uma tentativa de refrescar a linha média aqui por parte do São Lourenço do Douro. E parece-me, Hugo, a introdução de Alex no meio campo, ele que atuou na lateral direita da defensiva do São Lourenço, agora a atuar no meio campo. Terá também havido essa alteração. Olha, com a entrada do número 4. Pode ser precipitada. Atenção, o guarda-redes, faz falta ou não faz falta? Há muitos protestos do Vila Caís e se a falta existisse, talvez seria para segundo cartão amarelo. Eu acho que há a possibilidade deles experimentarem aqui uma linha de 3. Parece, está Alex no meio campo. Parece-me que o João se vai juntar ao Anderson e ao Cláudio para fazer com que os laterais possam estar mais altos, já que as referências têm estado por fora, e vai arriscar um pouco agora. Lá vai o São Lourenço, sabe que já não tem muito tempo. Estamos dentro dos 15 minutos finais desta partida. Lá vai Oliveira. Ainda consegue chegar a esta bola. Está do lado esquerdo. Enfrenta ali num para um. Não consegue passar, mas não perde a bola. Tinha ali Juca para lhe entregar. Preferiu o cruzamento. Tira. Atenção, pode surgir o remate. Tira novamente o Vila Caís. Afasta o perigo. Mas pode ser que estas alterações animem um pouco mais o jogo. Maior vivacidade no meio por parte do São Lourenço, as referências um pouco mais altas por fora, e não esquecer que tem as duas referências em corredor central, os dois avançados que vão segurar os dois centrais da equipa do Vila Caís,
agora nestes momentos de transição vão estar mais expostos. Lá vai Zidane, é rápido e falta para cartão. Poucos minutos dentro de campo e já vai ver o cartão amarelo. Com uma falta necessária esta, porque Zidane já ia em grande velocidade do lado esquerdo do ataque. A camisola 4 do São Lourenço, João, a pará-lo com falta e por isso a ser mostrado o cartão amarelo. Acho que não deixa qualquer dúvida. É, e tal como na primeira parte, é uma daquelas faltas de equipa que são necessárias. Estavam numa situação de 4 para 4. Olha, na bancada, os adeptos do Vila Caís vão fazendo a festa. Acreditam que a conquista da taça está muito próxima. Saltam na bancada. É isto que também é o bonito do futebol. Mas atenção, porque o São Lourenço ainda pode ter uma palavra a dizer. Muito bem aqui o Anderson na antecipação. Lá vai Sana, sai da baliza para bater este livre. Tudo indica que vai bater longo. É isso mesmo que faz, pontapé forte do guarda-redes. Olha lá ainda no meio campo. Alex, há espaço do outro lado. Também viu isso, mas o passe não saiu bem. Recuperou ali a bola o Vila Caís, foi Fábio. E agora sofre falta. Falta sobre Pisco. Que grande primeiro toque. Que não fica nada agradado com esta falta. Fica a pedir um cartão amarelo, Pisco. Falta cometida por Hino, também já elogiado durante esta transmissão. Viu que Pisco dominou a bola de forma perfeita e tinha tirado do caminho. E por isso a parar a jogada por causa. É uma recepção orientada de muita qualidade. É, identificou. Testou esta bola. E marcam falta. Marcam falta o ataque do São Lourenço. Se assim não fosse, era jogada de perigo. Foi Anderson que utilizou os braços para não permitir ao capitão do Vila Caís atacar a bola de melhor forma. E o árbitro a assinalar falta. Livre para ser executado ainda dentro da área da equipa que vence neste momento. Eu estava a dizer, o Pisco identificou que ia ter pressão nas costas. E com o primeiro toque a tirar o adversário da frente. Muita qualidade neste gesto técnico. Sem dúvida. Lá se vai levantando Paulo Bessa. Na imagem, os adeptos do Vila Caís já estão a sentir que a taça pode estar muito perto. A conquista da taça da Associação de Futebol do Porto. E claro, mais expectantes, os adeptos do São Lourenço. E de parte a parte, todos os jogadores têm aproveitado o momento para se mostrar. Atenção que fica maltratada Alex. A jogada continua, dá lei da vantagem. Bola para o lado esquerdo. Grande. Lá vai bola. Juca. Passa de Juca. Pode ser o golo. Pode ser o golo. Que grande defesa. Grande defesa de Jota. Não sei se ameias Sérgio com o seu colega da defesa, mas é um corte e uma ação providencial. Sim, a Maia a aparecer em excelente posição. O domínio também foi ótimo. Jota que acaba por escorregar no momento do domínio, mas consegue parar mais uma vez a tentativa do São Lourenço. Já tínhamos enaltecido a prestação de Saná na outra baliza, mas Jota também tem estado a grande nível para permitir ao Vila Caís estar na frente neste momento. Pode ser um momento decisivo no jogo. Se o São Lourenço fazia aqui golo, o Hugo voltava a acreditar. Mas valeu o guarda-redes Jota. É mérito total aqui para o Jota. Tal como o Sérgio falava, nós estávamos fartos de destacar o papel do Saná. Mas para sermos Jota justos aqui, também temos que falar do Jota. Evidentemente. Já na anterior, apesar de ter sido marcado fora de jogo, uma grande defesa. Também bastante interessante a forma como ele festeja todas as suas defesas. Mais um momento de qualidade. Mais um atleta a brilhar nesta tarde. Portanto, tudo a correr bem. Muito mérito para o guarda-redes do Vila Caís. Aí está ele, agarra com segurança. Também um dos destaques, principalmente nesta segunda parte. Jota Sousa, guarda-redes jovem de 22 anos, que também faz a sua primeira temporada no Vila Caís. Representava o Aliança de Gandra. Também já jogou na formação do Paços de Ferreira. São todos jovens, Miguel. Isto é um nicho de mercado aqui para os scouts. Sem dúvida. Muita qualidade. Não são todos, tarde. Todos, mas a maioria é. Ah, tal como já tinha destacado, a média de idades das duas equipas é de 24 anos. Fora de jogo, tirado a Juca. Protestos dos adeptos do São Lourenço. Vila Caís que vai lançar mais dois jogadores, Luizinho e também Mateus, são as últimas opções preparadas pelo técnico do Vila Caís.
Já estamos no minuto 82 desta partida. Ou seja, já estamos dentro dos 10 minutos finais. A formação de Amarante pode estar muito próxima de vencer a taça. Bola no Vila Caís. Carlos Silva. Lá vai o lateral direito. Passa para a zona interior, mas não chega ao companheiro de equipa. Tenta sair o avançado do São Lourenço e consegue. Velocidade de Juca. Lá vai Juca. Tem espaço. Pode arrancar ou pode cruzar. Cruzamento de Juca. Está feito o golo! Acredita! O São Lourenço! Pisco! Consegue reduzir. Faz o segundo gol do São Lourenço e está apenas a um golo de desvantagem agora do Vila Caís. Vão ser minutos finais, Sérgio, de emoções muito fortes. Tudo começa junto à linha de meio campo, com a Juca a tirar o adversário da frente e numa correria infernal pelo lado esquerdo do ataque, a tirar na perfeição o cruzamento que, de primeira, é desviado por Pisco para o fundo da baliza. O jogo torna-se mais aberto nestes instantes finais e com o São Lourenço a acreditar que pode dar a volta ao marcador. Hugo, e grande mérito para Juca, constrói este gol. Mais uma vez, tivemos a primeira parte toda a falar da mobilidade. Ele sempre que sai da zona sente-se muito confortável, acabou por vir aqui baixar um pouco a faixa, ficou de frente para o jogo e depois mais uma vez muita velocidade, muita qualidade, e destacar também este cruzamento de pé contrário com a bola a descrever uma curva e a aparecer em frente ao Pisco para encostar, e isto é bom para o jogo, vai animar novamente, e animicamente o São Lourenço também acaba por dar um passo em frente. E isto vai ser bom para o jogo ficar vivo. Está mais do que vivo. Emoções ao rubro, dois jogadores no relevado. Pisco está, pelo menos parece, maltratado. O autor do segundo golo do, sim, São Lourenço nesta final. Mas há um jogador também do Vila Caís caído, acho que é Léo, Sérgio. Sim, a Pisco primeiro com um lance envolvido com a Inoa, acaba por ficar queixoso, mas já está em pé. O mesmo acontece com a Léo do lado do Vila Caís, ele que sofreu a falta para este livre, que vai ser executado pelo número 6 da equipa que se mantém na liderança. Dar nota apenas para a alteração no banco do Vila Caís. Eram dois jogadores que iam entrar, vai apenas Luizinho a jogo. Mate muito torto agora de Zidane. E seja qual for o resultado final, estas duas equipas já ganharam muito com esta tarde de futebol. Brincando um bocadinho com a situação, eu até acho que os dirigentes destas duas equipas deviam ir ao final do jogo para o balneário e levar já as fichas para o próximo ano, senão não sei se vão ter equipa, que acredito que vá ser muito à procura por estes jogadores. O São Lourenço acredita. Vila Caís tem um golo de vantagem, está na frente. Atenção ao Vila Caís, pode responder. Situação de 4 para 3. É bom o entendimento. Tentou devolver a bola, não conseguiu, mas ainda sobra para os homens do Vila Caís. Olha o cruzamento. Sai muito alto este cruzamento, mas pode surgir o remate de Léo. Era de execução difícil. Não era fácil para o brasileiro. Olha, e destacar aqui o Anderson, que fez a primeira parte toda no meio-campo, mas que me parece sentir-se bastante confortável aqui na posição de central também, muito inteligente no encurtamento dos espaços e nos duelos individuais. Bastante interessante este jogador aqui do São. Atenção ao São Lourenço, há espaço para Juca, lá vai Juca, atenção a Juca, já foi ele que criou o segundo golo. Juca remata, defende Jota, seguro, preferiu não arriscar e segurar e tomou a melhor decisão. Não era o melhor ângulo para Juca rematar, o que é certo é que o caminho para o cruzamento também não estava fácil, optou pelo remate, valeu a atenção de Jota, que à segunda acaba por agarrar. Vejamos como o São Lourenço mantém o equilíbrio com uma linha de 3, e o lateral esquerdo acaba por fazer de ala, está muito mais alto. E animam-se os adeptos do São Lourenço, voltam a acreditar que é possível. Tirado fora de jogo o ataque do São Lourenço à equipa de Marco de Canaveses. Foi Juca, desculpa, Hugo, que estava em posição irregular. Momento então para essa alteração do lado do Vila Caís. Sai com a camisola 31 a Zidane, uma das figuras desta partida, e entrar Luizinho. Mais uma troca no Vila Caís. Ei, pela posição, sai um extremo, entra um lateral, vão passar para uma linha de 5. Entramos nos últimos 5 minutos. O São Lourenço com muitas referências, com os dois avançados a segurar os dois centrais à largura e, portanto, aqui também a responder o treinador do Vila Caís. Vamos entrar nos minutos cruciais desta partida. Já estamos no minuto 87.
já não há muito tempo para se jogar, para chegar aos 90 regulamentares. Claro que ainda falta perceber qual vai ser o tempo de compensação dado pelo árbitro Fábio Silva. Minutos de emoções muito fortes. O São Lourenço continua a acreditar. Marcou há pouco por pisco, conseguiu reduzir a desvantagem. E o Vila Caís tem que aguentar esta vantagem. Atenção ao São Lourenço. Ataca pelo lado direito, corte de carrinho. Limpinho o corte, dá lançamento para o São Lourenço. Já feito o lançamento, não há tempo a perder. E agora, marcada a falta. Marcada a falta e uma bola parada que pode levar muito perigo para a baliza de Jota. E lá vai Anderson e Cláudio para a área. Agora tem que ser. As torres têm que ir todas para a área. É, momentos importantes. O São Lourenço tem que correr riscos para chegar ao terceiro golo. Lembrar que se houver empate no final dos 90 minutos, não há prolongamento, ou seja, vamos diretos para pontapés de grande penalidade. E acordam os adeptos do São Lourenço, que vão também tentar ajudar a equipa à procura do empate. E aqui entre nós, eu acho que este jogo merecia penaltis. Vamos ver o que é que acaba por dar este jogo. Cruzamento, Sega J, atenção! Quase que conseguia desviar à segunda! Acaba por não acertar da bola Jota, pelo menos como queria, Sérgio. Exatamente, Jota acaba por pentear a bola que sobra para o pé direito de Anderson, que não conseguiu dominar da melhor forma. Há ainda lançamento para a equipa do São Lourenço. O São Lourenço está ali à entrada da área, tentou arranjar espaço para rematar o camisola 10 André, mas estava lá muita gente do Vila Caís. Mais uma bola para a entrada da área. Atenção, pode surgir o remate, olha o remate. Atenção, pode surgir o segundo, não surge. Quase que nem conseguia narrar este lance. Mais uma vez, Sérgio, em fora de jogo, certo? Exatamente, mas mais uma vez, Jota a negar o golo ao São Lourenço. Primeiro no remate de fora da área e depois a fazer uma mancha perfeita. E tal como nos outros lances, a festejar como se de um golo se tratasse, Jota a tornar-se também uma figura desta final. Imagem de marca deste guarda-redes. Não está para corações fracos esta final. Remate forte do camisola 14, Anderson. Mas depois, na recarga, já foi tirado um fora de jogo ao ataque do São Lourenço. Mas mesmo assim, Jota defendia. O facto da linha agora de 5 estar um pouco mais baixo, não há tanto condicionamento em zonas mais altas. E o São Lourenço acaba por conseguir ter bola no meio campo do Vila Caís. Lá vai o Vila Caís. A sair Sana atento, a perceber que a bola ia chegar até ele. Já estamos no último minuto do tempo regulamentar. Há um homem no chão, neste momento 11 para 10. Há um homem no chão do Vila Caís, mas o árbitro não interrompe o jogo e é dado o lançamento, já se levantou entretanto. Quando os jogadores aproveitam todas estas paragens para se irem alongando. Alex, estão a dar tudo de parte a parte. Cruzamento de Roteu, não chega ao colega de equipa. Bola vai até Léo. Léo, a entender-se com Zito. Lá vai Zito. Cuidado agora do lado esquerdo, dois homens livres. Mas há a intenção aqui de não gastar muito tempo. E vejamos como aos 90 minutos aqui o lateral direito, o Carlos Silva, continua a fazer piscinas. Ou melhor dizer, eu não gastar muito tempo, queria dizer precisamente o contrário. Não há razão para fazer ataques rápidos agora de parte do Vila Caís. É, mas está-lhes no ADN. 5 minutos de compensação foram dados agora. É o tempo que falta para se jogar, para ver quem vai ser o vencedor desta final da Taça da Associação de Futebol do Porto. Aqui Paulo Bessa aproximou-se aqui da nossa bancada. Uma complexão física também bastante interessante este central, capitão de equipa. São os homens mais altos neste relvado aqui em Felgueiras. Acreditam os adeptos de São Lourenço. E fica aqui também uma palavra para eles e também para os adeptos do Vila Caís. Fizeram uma festa, fizeram aqui um belo espetáculo. Quem ganhar esta taça foram merecedores. Atenção ao São Lourenço. Bola para o lado esquerdo. É para Roteu. Lá vai Roteu. Procura o pé direito. Não consegue centrar. Manda seguir o árbitro. Procurou o pé direito porque foi convidado para isso. Eu acho que ele preferia procurar o pé esquerdo. Mas muito bem também no condicionamento lateral do Vila Caís. Novamente o São Lourenço. Mais um cruzamento e vai dar pontapé de canto. O Sérgio pode ser um dos últimos lances de perigo. E o Sana vai para a área. Nada a perder. Já vai para a área, atenção. Estamos no minuto 92 e o guarda-redes Sérgio arrisca tudo.
Exato, não fica nada a perder o São Lourenço por ter mais um homem na área. Sana, que foi a grande figura na baliza, vai tentar também ser o herói caso o cruzamento saia na perfeição. Pontapé de canto do São Lourenço, não acontece o desvio, consegue tirar o Vila Caís, mais uma tentativa agora, vai para o coração da área, tira o Vila Caís e é falta marcada ao São Lourenço, ao camisola 4 João, um dos jogadores que foi lançado na segunda parte. Não dá em nada este canto em que o São Lourenço arriscou tudo, até o guarda-redes Saná foi lá à frente. O pé de bola rapidamente aqui na faixa, está em jogo. Está ali completamente maluco Fábio a pedir a bola. E é para lá que a bola vai, mas depois do corte está inconsolável. Fábio queria a bola bem mais rápido. Mas também não sei se há a intenção do treinador de não fazer ataques rápidos e ganhar algum tempo. Lançamento para o Vila Caís. Estamos no minuto 93. Faltam 2 minutos mais coisa menos coisa para se jogar nesta final. Quero destacar que agora existe quase uma linha apenas de dois centrais. O Cláudio, o central, acabou por vir como referência. Há espaço do outro lado, atenção. Cá para a pode frente. Fechar já o jogo Vila Caís. O remate defende Saná. Ainda não acaba. Acredita o São Lourenço. Ponto de pé longo. E aqui está Cláudio. Referência na frente agora. Já está na frente Cláudio. Sofre falta. Falta a favor do São Lourenço. Os adeptos do Vila Caís e do São Lourenço estão com o coração nas mãos neste momento. Com Saná no grande círculo, vai à frente mais uma vez o guarda-redes do São Lourenço. Lá vai Saná. E já vimos muitas vezes guarda-redes serem heróis em finais. Arrisca Saná. Arrisca o São Lourenço. Bola na área. Vai diretamente para fora. Ninguém consegue o desvio. E festeja a bancada do Vila Caís. Claro, é também aliviada por este momento de pressão ter sido ultrapassado. Pontapé de baliza para já. Desânimo nos jogadores do São Lourenço, não ficaram nada contentes com esta cobrança do livre. Pontapé de baliza para o Vila Caís. É, mas o cansaço acaba por também estirar alguma clarividência. Fazem a festa nas bancadas, os adeptos do Vila Caís roem as unhas, os adeptos do São Lourenço. Aproveito para dar os parabéns às duas equipas. Espetáculo, grande espetáculo de futebol que felizmente o Porto Canal pôde transmitir para muitos milhares de pessoas que não estão aqui em Felgueiras a assistir a esta partida. Passamos o tempo todo a destacar os jogadores, mas uma palavra também para as equipas técnicas, para as direções e para os adeptos destas duas equipas. Estão as duas de parabéns. Já estamos no minuto final deste jogo entre o Vila Caís e o São Lourenço, que decide quem é o vencedor da taça. Lá vai o Vila Caís, há espaço no meio, ainda não entregou. Falta levantar a cabeça. Agora pode entregar, Léo não entrega, ele quer ser o herói, não consegue, não consegue e Fábio está inconsolável. Está inconsolável, não lhe entregou a bola, podia ter sido o carimbo final, o árbitro já está a olhar para o relógio. Atenção novamente ao Vila Caís, está caído um jogador no relvado, manda seguir o árbitro, atenção, atenção, pode ser o golo e acabou. Acabou! É Fábio! Que acaba com a partida! E há o apito final logo de seguida! O Vila Caís é o vencedor da taça da Associação de Futebol do Porto! Que forma espetacular de acabar este jogo! É Fábio, o número 11, que estava ali há tanto tempo a pedir a bola! Parabéns ao Vila Caís, é o vencedor da taça da Associação de Futebol do Porto. Merecida esta vitória e este golo também para o jogador do Vila Caís, uma vez que tinha pedido por várias vezes a bola aos companheiros de equipa, esteve isolado durante largos segundos para tentar o remate, acaba por ter a última oportunidade do jogo e a não perdoar. 4-2, vence o Vila Caís e a festa faz-se para a formação de Amarante. Um último lance, Hugo, para narrar também este último golo, para comentar. Há um jogador do São Lourenço que fica caído, mas o Artes entende que tem que deixar seguir. O Vila Caís coloca um ponto final. Uma recuperação alta por parte do Vila Caís. Anderson estava no chão com problemas físicos, ainda está no chão a ser assistido. Acabou por pôr o jogador do Vila Caís em jogo. A bola a sair aqui para o lado direito e depois uma boa definição. O Saná ainda se estica todo, mas a bola a entrar na malha lateral sem qualquer tipo de hipótese.
e a chegarem ao quarto golo e a acabar com a partida. Uma belíssima tarde de futebol para quem não está habituado a ver os campeonatos distritais. A Associação de Futebol do Porto acaba por ser valorizada aqui, e estes dois emblemas também, assim como todas as 127 que participaram na prova. Uma excelente tarde de futebol. Só dar os parabéns a todas as partes envolvidas. Que grande espetáculo do futebol. Dar mais uma vez os parabéns ao Vila Caís e também ao São Lourenço do Douro, à direção, aos jogadores e principalmente aos adeptos, que fizeram aqui uma festa do futebol espetacular. E Sérgio Velhote, acho que daqui a pouco vamos conseguir falar com alguns dos protagonistas, certo? Exatamente, vou à procura de alguns dos jogadores. Também teremos certamente a hipótese de conversar com os dois treinadores após esta partida. Eu tenho aqui a Frazão, que está junto aos adeptos, a falar. Frazão, muitos parabéns pela vitória. Acaba por marcar dois golos nesta vitória. Como é que é para si conseguir festejar um título no final da época? Isto aqui, ó... Na ficha pode aparecer dois golos meus, mas é um trabalho de equipa, um trabalho de um ano inteiro, e independentemente de quem está na ficha, independentemente do que é que aconteceu, isto é um trabalho de uma equipa técnica que sempre acreditou em nós, e de, principalmente, uma direção que, quando estávamos mal, ninguém queria saber, mas a direção esteve lá e deu sempre o contributo para que nós continuássemos sempre a ser os melhores. Ter a oportunidade de ter estes adeptos aqui na bancada certamente também fez ainda mais especial esta final. Sim, é sempre o que dizem, é sempre o 12º jogador. Se nós pudéssemos correr, eles faziam com que nós corressemos. Portanto, já temos que agradecer este apoio e agora é festejar. Tiro mais tempo, Frazão, parabéns. E vai-se encaminhar para a festa um dos heróis desta partida, o camisola 15 do Vila Caís, a ter a oportunidade de celebrar com os seus companheiros de equipa. O Frazão, que marcou então os dois primeiros golos e acaba por conseguir somar mais um troféu. Comigo também está Léo, um dos jogadores que também marcou nesta tarde. Muito boa tarde, como é que é para si poder festejar com os seus companheiros desta conquista? É maravilhoso o que a gente está passando, por tudo que a gente passou. Acho que nada melhor como começa a final, para fechar o ano. A gente mereceu isso e agora é comemorar muito, porque todo esse elenco merece, todo mundo, desde a presidência até todos, a gente merece muito. Muito obrigado, Léo, e parabéns pela vitória. A festa vai-se fazendo de amarelo e preto. E Miguel, eu vou-me encaminhar para a zona de flash, porque dentro de momentos teremos a oportunidade também para ouvir os jogadores, do São Lourenço. E os adeptos também eram merecidos, Sérgio, sem dúvida alguma. A festa transmitida aqui pelo Porto Canal do Vila Caís é o novo vencedor da Taça da Associação de Futebol do Porto. Uma vitória inédita pela primeira vez na história. Levantam este troféu, ou vai levantar este troféu, o Vila Caís, e consegue aqui garantir, Hugo, aquela vaga na próxima edição da Taça de Portugal. Estão de parabéns. Uma grande tarde de futebol. Lutaram por isso. Dar também, há bocado falava das duas equipas, dar também os parabéns ao Porto Canal por acompanhar este tipo de provas. E pronto, foi justíssimo. O Vila Caís acabou por levar a melhor, mas se caísse para qualquer um dos lados, as duas equipas demonstraram bastante competência. Aqui no Vila Caís, a equipa que ganhou, não me cansei de enaltecer o papel do hino, do próprio Léo. O Frazão não pode ficar de fora pelos dois golos que marcou. Achei excepcional o trabalho do Caco enquanto avançado, quando esteve dentro de campo, a irreverência do Zidane, o 1-1 do Lula. Podia estar aqui a tarde toda a falar dos jogadores. Do outro lado, o Juca também. São muitos. Estão todos de parabéns, saem valorizados, e isto é a verdadeira festa do futebol. Vamos continuar a mostrar estas imagens bonitas das bancadas, do relvado, de festa do Vila Caís contra o São Lourenço do Douro. E acho que já temos hipótese de ir aqui à Flash Interview, à zona de entrevistas rápidas com o Sérgio Velhote. Exatamente, Miguel. Comigo já está Frazão, ele que neste momento está a receber o troféu de melhor em campo desta final. Já tivemos a oportunidade de conversar com o número 15 do Vila Caís, mas vamos falar mais uma vez. Olá novamente, parabéns pelo troféu. Como é que é ser considerado o melhor jogador em campo nesta tarde? Foi o que eu tinha dito antes. Independentemente de ser um prémio individual, é graças à equipa. Eu não jogo sozinho e, portanto, tenho que agradecer a esses homens
todos os jogadores, independentemente se estavam na bancada ou não, agradecendo a todos, porque este prémio é de todos e não é só meu. Qual é que acha que foi a chave para a conquista hoje? Foi acreditar sempre, saber que somos uma família, que não fazemos nada sozinhos e a união é a palavra de honra desta equipa. Muito obrigado, Frazão. Parabéns pela vitória. O número 15 do Vila Caís a somar mais uma conquista na carreira e a ter também o protagonismo de ser o melhor jogador em campo, muito ovacionado, o jogador do Vila Caís a receber então este troféu de melhor jogador em campo. Marcou dois golos nesta tarde, deu mérito também aos companheiros de equipa por esta conquista e vai ter ainda a oportunidade de receber a medalha de vencedor desta taça da Associação de Futebol do Porto. O São Lourenço também já está aqui bem perto de mim, mas para já, Miguel, ainda não tenho mais nenhuma entrevista para dar, por isso passa a bola aí para si. Estás à vontade para nos interromper quando tiveres essa oportunidade. E Hugo, vamos falar aqui um pouco de Frazão, porque foi eleito o melhor em campo, o jogador mais valioso em campo, marca dois golos, um jogador de 23 anos, primeira temporada no Vila Caís. Achas que hoje tiveram muitos olhares a olhar para este jogador, para o Frazão? Tiveram a olhar para todos, tal como já referenciei, foram vários. O Frazão acaba por se destacar pelos dois golos, um jogador bastante interessante, tecnicamente evoluído, muito inteligente na ocupação dos espaços, demonstrou ter um primeiro toque com muita qualidade, muita preocupação em ficar de frente para o jogo, tem uma boa definição. Eu acho que é um dos elementos que acaba por dar alguma velocidade a este jogo mais vertical por parte do Vila Caís, porque a bola sai quase sempre redonda dos seus pés. Olha, desculpa interromper-te, vamos ver o futuro também reserva a Frazão, mas vamos novamente ter com o Sérgio Velhote, que tem mais uma oportunidade de entrevistas. Exatamente, comigo o treinador de São Lourenço, Pedro Monteiro. Muito boa tarde. Foi um jogo algo que deixa a equipa infeliz, é certo, apesar da prestação em campo. A equipa do São Lourenço, que já tinha vencido um troféu, não vence esta tarde, mas como é que analisa a exibição e a entrega da sua equipa? Pronto, antes de mais dar os parabéns ao Vila Caís, que foi, penso que foi um justo vencedor. Dar também os parabéns aos meus jogadores e a toda a estrutura pela época que fizemos, pelo percurso que tivemos até aqui, até pelo jogo de hoje também. Eles esforçaram-se, tentaram, em determinados momentos cometemos alguns erros que foram caros e que ditaram um bocado o resultado, mas eles estão todos parabéns e agora é seguir em frente. A equipa acaba por tentar tudo no final da partida, vê este último golo ser executado logo no apito final, ainda assim uma grande exibição da sua equipa após uma época que teve também um título. Sim, nós tínhamos de tentar de certa forma chegar mais vezes perto da baliza do Vila Caís, acabámos por conseguir, reduzimos e depois o quarto golo já é num momento diferente do jogo, em que o jogo está partido, eu já quase que não tenho ninguém a defender e o resultado é esse. Mais uma vez, parabéns aos meus jogadores que tiveram uma prestação e acima de tudo fizeram uma época excepcional. Muito obrigado, Pedro Monteiro, treinador do São Lourenço, insatisfeito, claro, pela derrota nesta tarde, ainda assim acaba por enaltecer o trabalho da sua equipa ao longo desta época, que teve um título, é certo, com a conquista da divisão de honra e por isso vai poder ter a oportunidade de jogar na mesma divisão que esta equipa do Vila Caís, que jogou na divisão de elite. Temos aqui dentro de momentos a oportunidade de poder ouvir o técnico do Vila Caís, José Oliveira, que já está aqui ao meu lado. Muito boa tarde, José. Parabéns pela vitória, um triunfo importante para esta equipa, para fechar a época de melhor forma. Para esta equipa, para a região, sobretudo dar os parabéns a esta massa adepta, parabenizar também a Associação Futebol do Porto proporcionou aqui um espetáculo memorável, ficará para sempre na história destas duas equipas e é óbvio que termos esta moldura humana com esta organização fantástica é o culminar de uma época excelente. Agradecer e dar aqui os parabéns aos meus jogadores, que não os consigo apelidar de mais nada, já lhes chamei magníficos, extraordinários, mas acima de tudo são muito verdadeiros, genuínos. E foi isso que nos fez acreditar desde o início até agora.
Foi uma equipa que esteve a lutar pela permanência na divisão de elite até ao final, mas também ver esta moldura humana aqui nas bancadas para dar força para conquistar o troféu, de facto mostra também o apoio dos adeptos a esta equipa que, mesmo tendo batalhado pela permanência, acaba por terminar a época de melhor forma. Sim, nós entramos com a época já a decorrer, tivemos que reformular ali algumas situações, foram novas ideias, mentalidade diferente e que felizmente os jogadores entenderam na perfeição e claro, com o apoio dos adeptos, com a estrutura magnífica que este clube tem, com os homens que nós temos dentro do balneário, com a minha equipa técnica que tiro aqui o chapéu, porque são dois elementos incríveis que me apoiam desde o início, discutimos quando temos que discutir as opiniões e de facto, depois de trilhar um caminho onde já vão 18 jogos consecutivos com apenas uma derrota, demonstra bem a alma que eu considero que esta equipa tem, uma alma notável. Aliás, não sei onde é que eles conseguem ir buscar tanta energia. Muito obrigado e parabéns pela conquista. O técnico do Vila Caís, após este encontro que sai com uma vitória para o Vila Caís por 4-2. E dentro de momentos, Miguel, teremos a entrega do troféu. Para já, o São Lourenço vai ser aplaudido pelos adversários desta tarde, também pela fantástica exibição realizada neste relvado. Sem dúvida, Hugo, temos que falar aqui um pouco também da temporada do São Lourenço, que daqui a pouco também vai receber as medalhas de finalista desta taça da Associação de Futebol do Porto. É uma época muito boa para o São Lourenço, que tinha aqui a oportunidade até de conquistar uma dobradinha. Sim, o São Lourenço hoje sai derrotado, mas tem que sair de cabeça levantada. Falei isto no início, mas volto a repetir, o São Lourenço foi campeão da divisão de honra, sobe para a divisão da elite, teve uma primeira fase na Série 2 absolutamente genial, com 30 jogos, 26 vitórias e 70 golos marcados, no apuramento de campeão, apanhando os Dragões Sandinenses, o Roriz e o Arcozelo pela frente, ficou também em primeiro lugar com 5 vitórias, 1 empate em 6 jogos, 17 golos marcados, portanto a qualidade que vimos aqui hoje foi demonstrada durante toda a época, chegaram a ter 20 vitórias consecutivas e portanto tem que haver um vencedor, tem que haver um vencido, mas tem que sair de cabeça levantada, uma época absolutamente memorável e excepcional por parte da equipa comandada pelo Pedro Monteiro. Sem dúvida uma temporada de muito bom nível do São Lourenço de Ouro, que hoje aqui não consegue levar a melhor frente ao Vila Caís, que é o vencedor desta taça. Enquanto esperamos também a entrega da taça, Hugo, vou-te pedir uma análise um pouco mais profunda a esta final. Falamos de duas equipas de divisões diferentes, uma equipa que foi campeã, outra que estava a lutar, neste caso do Vila Caís, para não cair da divisão. Sentiste essa diferença de divisões diferentes ou não sentiste? Não. São duas equipas de divisões diferentes, mas muito idênticas ao mesmo tempo. Apesar do Vila Caís estar na divisão da elite, teve um play-off de manutenção, onde, como já referenciamos, ganhou numa agregado de 5-2 ao Lixa, e o São Lourenço acaba por subir de divisão para a mesma elite. Portanto, são duas equipas muito semelhantes e demonstraram isso em campo. Entraram as duas equipas muito, muito vivas, as duas a querer ganhar, o que eu acho que deu ali uma fase inicial de jogo absolutamente genial, mas por esse querer ganhar, por essa forma como acabavam por meter muitos homens em processo ofensivo e depois as linhas um bocado partidas, muito espaço para progredir, muito espaço entre linhas, e então acabámos por ter durante alguns minutos situações de perigo numa baliza e noutra. Em relação ao jogo em si, depois destes primeiros minutos, duas equipas diferentes. O São Lourenço do Douro, uma equipa que demonstrou estar bem trabalhada, muito preocupada com o seu primeiro momento de construção, ou seja, com a saída de jogo, saía quase sempre em superioridade, conseguia ter um homem livre a jogar de frente para o jogo e depois a definir para a mobilidade dos homens que tinha mais na frente. Já o Vila Caís, uma equipa muito rápida, com muita intensidade nos duelos, que acaba por ter ali um jogador que era o Hino, que acabava por dar esse equilíbrio a esta verticalidade, mas uma equipa que não pedia licença, rapidamente conseguia chegar à frente e muitas das vezes devido a esta forma como o São Lourenço do Douro se sentia confortável em campo grande, no momento da perda, a reação à perda, o Vila Caís tirou partido dos espaços que ainda existiam
e os espaços foram sendo maiores com o decorrer do jogo, pelo cansaço acumulado nas duas equipas, mas vi um jogo, apesar destas características diferenciadas nas duas equipas, um jogo excepcional, um jogo muito vivo. E mesmo falando das questões físicas, estamos a falar de equipas do distrital, e tiveram os 90 minutos com uma intensidade muito grande, e portanto não, estou farto de dar os parabéns a estas duas equipas e não consigo que seja de outra forma. Mas são merecedoras, e hoje nas bancadas, Hugo, daqui a pouco o Vila Caís vai receber também as medalhas de vencedor. O São Lourenço Douro já recebeu essas medalhas de finalista da taça. E estavas a falar do futebol praticado, e atenção, porque hoje vimos aqui um estádio em Felgueiras que recebeu muita gente nas bancadas, vimos aqui mais gente que em divisões superiores do futebol português. Isto fez-me lembrar um pouco o Jamor, não é? É a final da taça distrital por todo o ambiente, mesmo lá fora, quando fomos buscar as nossas credenciais e tivemos que andar no meio dos adeptos, as rolotes, a festa entre adeptos, o convívio entre as duas equipas, comportaram-se bem fora do estádio, comportaram-se bem dentro do estádio. Isto é a festa do futebol, e devíamos ter mais momentos como estes, porque esta modalidade merece. Enaltece no futebol, sem dúvida, neste caso, o futebol da Associação do Futebol do Porto. Altura para os vencedores da taça receberem as medalhas. Destaque para quem está a entregar estas medalhas de vencedores, o presidente da Associação de Futebol do Porto, José Neves, que tem ao lado Hélder Postiga, ex-jogador do Futebol Clube do Porto, aqui também a parabenizar estes jogadores que hoje vão levar esta taça para casa, ou seja, no caso do Vila Caís, vão levar esta taça, assim aqui é, para casa, para Amarante. E é altura para estes campeões receberem as medalhas de vencedores da Taça de Portugal. Já daqui a pouco, através do Porto Canal, vamos assistir ao levantar do troféu da Taça da Associação de Futebol do Porto por parte do Vila Caís. Venceu por 4-2. Jogo emocionante, com muitos golos, só para corações fortes. Emoções intensas nas bancadas e também através do Porto Canal. Um jogo com muitos golos que promoveu muitos jovens jogadores, promoveu também o que de bom tem o futebol, a alegria dos adeptos por acompanharem as suas equipas, e uma alegria muito genuína destes jogadores por vencerem esta taça da Associação de Futebol do Porto. E esperamos nós, Porto Canal, que muitos destes jogadores tenham uma carreira feliz para outros voos. Hoje que se divirtam, que aproveitem também esta conquista. Vai ser uma noite longa, certamente, em Amarante, para estes jogadores do Vila Caís, para estes adeptos também. Já tem sido um dia longo, adeptos que fizeram muitos quilómetros para hoje estarem aqui, quer do Vila Caís, quer do São Lourenço do Douro. E como o Hugo dizia, comentador para esta transmissão, não me canso de dar os parabéns às duas equipas, não só a estes vencedores, mas também ao São Lourenço, que foi um finalista de grande nível, que fez uma temporada com um trajeto espetacular, mas agora acho que é mesmo a altura para vermos o Vila Caís a levantar o troféu. Vai ser certamente Paulo Bessa, o capitão de equipa, troféu entregue pelo presidente da Associação de Futebol do Porto, José Neves, ao capitão Paulo Bessa. E momento para o Vila Caís levantar o troféu, a taça da Associação de Futebol do Porto. Vila Caís é o vencedor desta taça, e que seja feita a festa dos jogadores com os adeptos. São vencedores com muito mérito, e Paulo Bessa, que até esteve azarado neste jogo, acabou por ter um lance infeliz que deu um autogolo. É ele também muito merecedor de levantar este troféu. Entrega o troféu aos colegas de equipa, e cá está, momento bonito no estádio Doutor Machado de Matos em Felgueiras, a premiar estes jogadores que fizeram um jogo incansável e de muita qualidade. E os próximos momentos vão ser de festa. Não sei se daqui a pouco, Sérgio Velhote, vamos conseguir falar com mais alguns vencedores.
Neste momento ainda estão a festejar junto à taça os jogadores do Vila Caís. Deixa-me enaltecer também o papel de Sana, que após ter aplaudido os adversários, encaminhou-se junto à bancada do São Lourenço para aplaudir também o trabalho e a dedicação dos adeptos da formação verde e branca, que hoje marcaram presença aqui em Felgueiras. Não saem com razões para celebrar, é certo, mas de facto foi um grande trabalho também vindo das bancadas para que os jogadores pudessem atacar da melhor forma, no momento em que também o capitão Bessa deixa os adeptos tocarem na taça, porque a taça também pertence a este mar de pessoas que marcou presença aqui em Felgueiras. Sérgio, enquanto Dani, não conseguiste falar com algum jogador, não sei se vais conseguir, também seria importante talvez ouvir José Neves, presidente da Associação de Futebol do Porto, que acaba por ser também o representante máximo desta competição. Está mais perto de mim e, portanto, vou mesmo ao seu alcance. José Neves, muito boa tarde. Como é que é para si ter visto da bancada esta final, certamente especial para estas duas equipas? Acaba o Vila Caís por conquistar o triunfo, mas um momento também especial para a Associação. É verdade, uma grande final, a festa do futebol, traduzido naquilo que é a prova rainha da Associação de Futebol do Porto, com três excelentes equipas, arbitragem, e as duas equipas que em jogo provaram que o futebol distrital recomenda-se. E esta moldura humana e esta festa representa que estamos todos bem vivos. Parabéns a todos. E esta transmissão também do Porto Canal, que deu outros olhares a esta final, também a ver como importante, rumo à Associação de Futebol Porto, também poder ser vista noutros cantos de Portugal e também do mundo. Naturalmente que o Porto Canal associou-se à Associação de Futebol do Porto nesta transmissão e deu visibilidade à prova. É isso que nós pretendemos, porque o futebol distrital também tem talentos e também sabe organizar provas. E o Porto Canal associou-se a nós em boa hora para dar visibilidade à prova. Então, e esta será também uma final especial para estas equipas. Já enalteceu também os adeptos que marcaram aqui presença, mas duas equipas que lutaram muito no relvado também demonstra o espírito de crença desta cidade, a cidade do Porto. É verdade. Como sabe, para chegar ao Campeonato de Portugal, da Associação de Futebol do Porto, tem 4 divisões, ao contrário de outras associações. Isto significa competitividade, significa que é muito difícil chegar às provas nacionais. E na Associação de Futebol do Porto, as provas são muito competitivas, como aqui se provou. Uma equipa que vem da Divisão de Honra, que foi campeã da Divisão de Honra e que subiu à Divisão de Elite, e uma equipa da Divisão de Elite, e que hoje aqui provaram que temos excelente futebol, temos excelentes jogadores nas provas distritais. Muito obrigado, José Neves, e parabéns também por esta final. Palavras do presidente da Associação de Futebol do Porto, que marcou presença nesta final. Foi ele que entregou a taça no momento em que o técnico do Vila Caís é levantado ao ar pelos jogadores, que festejam também esta conquista do título da Taça da Associação de Futebol do Porto. Vou tentar ouvir o capitão Bessa. Bessa, muito boa tarde, parabéns por esta vitória. Um jogo especial para a equipa, consegue erguer este troféu. Estamos muito felizes, é o primeiro título deste clube e este clube já o merecia há muito tempo. Isto não é só um clube, isto é uma família, somos diferentes de toda a gente. Podem falar o que quiserem, nós somos uma família e foi isso que nós estávamos dentro de campo. Tivemos momentos muito difíceis, mas nunca deixámos de acreditar em nós próprios. Nunca houve uma chatice, nunca houve nada. Foi muito difícil garantir a manutenção, mas nós temos muito orgulho naquilo que fizemos. Somos uma família, mostramos isso dentro de campo e é isso que nos importa. Neste jogo acaba por ter um azar no primeiro golo do São Lourenço, mas a equipa consegue responder de melhor forma. Nós nos importamos, nós aquilo que foi sempre disse, nós acreditámos em nós, sofremos um golo, não importa, confiámos em nós para ir atrás do resultado. Isto nos preocupa, nós temos muita confiança em nós e acho que passávamos isso para dentro do campo. Terminar esta época com um título e perante esta moldura humana é de facto fantástico para vocês. É um sonho realizado. Para mim também, que já é o terceiro ano no clube, já me considero um vilacaense e estamos na história do clube e é isso que importa. Estamos muito felizes, muito, muito felizes. Só queremos é festejar com esta gente toda e é isso que nos importa agora.
Parabéns, Bessa, pela conquista. O capitão do Vila Caís também premiar e, neste caso, parabenizar os seus companheiros de equipa por esta conquista do, da taça da Associação de Futebol do Porto, uma taça que todos trabalharam para conquistar. Lembro, eram 127 equipas que lutaram por chegar a este palco, este estádio de Felgueiras, para tentar a conquista do título. Acaba por conseguir esta formação do Vila Caís. Oportunidade agora para ouvir Jota, guarda-redes do Vila Caís. Muito boa tarde e parabéns pela vitória. Um jogo especial para vocês, acredito, também com uma bela exibição tua, principalmente na segunda parte. Como é que olhas para estes 90 minutos que fecharam a tua época? Antes de mais, obrigado. Vejo este jogo como um culminar do trabalho todo que fizemos até agora. Estávamos como mortos, recuperámos, mantemos na elite e depois acreditámos na taça, e hoje foi, ou seja, no topo na bola. Incrível. Acaba por ser o final perfeito para vocês, depois das dificuldades durante a época, terminar com este triunfo sobre o São Lourenço, que também se revelou um enorme oponente para vocês. Como é que viste e analisas estes 90 minutos? Acho que tivemos melhores. O São Lourenço foi um digno adversário, jogou muito bem. Acho que na primeira parte tivemos muitas oportunidades de fazer o golo. Acho que temos no intervalo estar a ganhar. Fomos para o intervalo empatados. Entrámos muito bem na segunda parte, fizemos logo dois golos. Mantivemos-nos, o São Lourenço acreditou também, fez um golo. As coisas começaram a tremer, mas felizmente fizemos o 4-2 e foi a explosão de alegria para nós. E estes adeptos que também estiveram enormes durante a partida, como é que é agradecê-los com esta conquista? É só entregar a taça estes milhares de adeptos que estão aqui, e é só agradecer a eles todo o apoio que nos deram, e agora é só festejar. Muito obrigado, Jota. Obrigado. Parabéns pelo triunfo. Jota, também ele, uma das figuras nesta tarde para o Vila Caís terminar com este triunfo por 4-2. Parou por várias vezes os ataques adversários e conseguiu segurar esta vitória do Vila Caís. Sim, a felicidade é tremenda aqui no relvado. Muito boa tarde. A festa já amenizou de certa forma com o levantamento da taça, mas continua a ser feita aqui no relvado. Ao meu lado está o presidente do Vila Caís, também ele muito contente por esta vitória. Muito boa tarde, José. Uma vitória única do clube, é certo, nesta taça da Associação de Futebol do Porto. Como é que é para si poder viver este momento? Olha, é uma mistura isto, Deus me livre, é qualquer coisa que a gente nem é fora do normal. O que nós estamos a sentir, isto chegarmos ao final de uma época desportiva em que para nós até nem começou muito bem, tivemos aí algumas situações menos boas, depois as coisas foram estabilizando e no final acabamos num palco como este. Eu, para mim, que estou a terminar o meu mandato e não me irei candidatar, fechei com uma chave de ouro. Isto para mim é qualquer coisa, acho que tenho que estar bem com Deus. Isto é o divino a ajudar também, porque acho que não são todos os presidentes que conseguem terminar os mandatos com o levantamento de uma taça da Associação de Futebol do Porto. Uma taça especial, é certo. Falou das dificuldades durante a temporada, mas a terminar desta forma também se deve à entrega do seu plantel e também do seu treinador, que acabou por engenhar esta vitória. Sem dúvida, à meio da época nós mudámos de treinador, entraram também com ele alguns jogadores, e foi, a equipa foi reestruturada, e eu penso que sim, terminámos em grande. Esta vitória é muito dos jogadores, não há dúvida nenhuma, mas eu tenho que salientar o trabalho do nosso treinador, porque foi um líder, foi um homem que conseguiu pegar numa equipa que estava na mó de baixo e conseguiu levantar o ego e fez deles os campeões, aliás, são campeões hoje. Esse trabalho é de salientar e, como eu costumo dizer, eu tenho o melhor treinador da divisão da elite. Sei que não esteve no banco a assistir à partida, mas quando chegou ao relvado foi parabenizado por todos os adeptos. Eu notei a reação deles, sabendo também que termina o mandato. Como é que é poder deixar o clube desta forma? Olha, é o sentimento de dever cumprido. Ou seja, são 12 anos de muito trabalho, de muita dedicação, muitas horas. Nós a este nível trabalhamos, pagamos para andar no futebol. Nós vermos durante estes 2 anos o crescimento deste clube é algo que só temos que nos orgulhar. É óbvio que não foi o trabalho meu, foi o trabalho de muita gente, de muitas direção. Oh, Vila, estamos contigo! Seja a ganhar ou a perder, eu sou do Vila até morrer. Oh, Vila, estamos contigo! Oh, Vila, estamos contigo!
uma forma especial de poder fechar este mandato para José Luís, o presidente do Vila Caís, que celebra agora com os adeptos esta conquista. De facto, a pergunta não poderia ter sido feita de melhor forma para o presidente do Vila Caís, feliz pela vitória e também feliz pelo triunfo do Vila Caís, um triunfo especial celebrado ainda no relvado. Certamente que há também muita festa fora do estádio, mas os adeptos também no relvado, a poderem parabenizar os adeptos, o treinador e também o presidente. O Vila Caís termina de melhor forma esta época, algo atribulada para o clube, é certo, mas nada melhor do que fechar com a conquista da Taça da Associação de Futebol do Porto.